Boa noite, pessoal. Tá todo mundo me escutando? Tá ok o som? Comentem aí pra mim. Testando o som aqui pra ver se tá ok pra gente dar início ao nosso evento. Então, boa noite a todos. Meu nome é Herbert Renato. Eu sou um dos membros da NFI. Sou aluno do décimo período de fisioterapia da UFVJM, Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, campus Diamantina, Minas Gerais. Então, sejam bem-vindos ao segundo dia aí da nossa primeira semana científica. Hoje teremos, então, a primeira parte que vai ser a pediatria e a segunda parte que vai ser oncologia e urogineco. Então, a gente agradece a todos a participação. E aproveito para convidar todo mundo a estar participando aí da nossa executiva, que, como o próprio nome diz, dos estudantes de fisioterapia, então é de todos nós, todo mundo pode estar participando diretamente ou indiretamente. E a gente tem, então, algumas plataformas para a gente estar se comunicando, que é o Instagram, o Facebook, agora o YouTube, tem grupo de WhatsApp também, para a gente estar, então, lutando aí pelos objetivos da NFI, que basicamente a NFI é de luta. Luta por uma educação de qualidade, luta por condições dignas da nossa profissão, e principalmente nesse período aí de desmonte do SUS e da nossa educação gratuita e de qualidade. É, a gente vai disponibilizar, então, o formulário de confirmação da presença no final da segunda palestra, e vai aparecer também a palavra-chave aí durante as palestras para a gente estar colocando lá. Aproveitem aí para colocar também nos comentários a nossa presença, né, igual teve ontem, para a gente falar aí o nome, qual instituição você veio, da onde é a instituição, e também qual a sua cidade de origem. A gente sabe que tem muita gente que não estuda na mesma cidade de origem, para a gente aí ter uma base da onde a gente está alcançando como NFI e aonde a gente pode alcançar dentro de todas as regiões aí do Brasil, tá bom? É, a gente sabe que o evento também é um evento gratuito, mas a gente teve a iniciativa de ajudar uma instituição, e a gente colocou, então, aí no link da descrição, colocou um link e também um número para quem puder fazer uma doação, tá bom? Vocês vão ver lá. É, a gente sabe que para os estudantes é um pouco complicado, mas o que a gente puder fazer, a gente ajuda muito. Então, a gente vai, então, para a nossa palestra. Então, eu agradeço aí de imediato, então, ao professor Dr. Hércules Leite, que aceitou, sem nenhum empecilho, tá ajudando a gente aí. A gente sabe como que é a rotina aí de um professor universitário e principalmente também pai, né? Pai, mãe, é muito complicado e ele se dispôs aí a estar participando do nosso evento. Então, para quem não conhece o professor Hércules, ele é formado em fisioterapia pela UFVJM, ele é especialista em fisiologia do exercício pela PUC, especialista profissional em neurofuncional da criança e do adolescente, COFITO, mestre e doutor em ciências fisiológicas pela UFMG e pós-doutor em fisioterapia pela The University of Sydney, Austrália. Organizador, autor do livro Fisioterapia em Pediatria, da Evidência à Prática Clínica, que inclusive recomendo muito esse livro, é um livro ótimo. Também é editor da Profisio na área de fisioterapia neurofuncional da criança e do adolescente. Atualmente, ele é docente do Departamento de Fisioterapia da UFMG, na área de fisioterapia aplicada à neuropediatria. Então, eu vou estar adicionando aqui o professor. Boa noite, Hércules. Boa noite, Herbert. Tudo bem? Joia. Te agradeço aí de novo, então, por estar participando do nosso evento. E agora eu passo a palavra, então, para você. Bem, eu fico até emocionado de estar aqui hoje, inicialmente conhecendo um pouquinho mais aí da história da NFI, né, da Executiva Nacional de Estudantes de Fisioterapia. Essa luta, né, eu acho que estamos todos juntos, e nós, professores, nós, docentes, nós só existimos porque nós temos vocês, estudantes. Então, se não tem luta de vocês, né, não, também não tem a contrapartida aqui dos professores, que
que precisa tanto, né, de vocês para que as coisas continuem funcionando tudo bem. Então, é uma via de mão dupla. Então, mais uma vez, agradeço a Enefi pelo convite, muito honrado de estar aqui hoje. E ainda mais tendo o Herbert aí, que foi meu ex-aluno, né, meu ex-aluno aí na Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, na UFJM. Não só ele, mas o Matheus, o Igor, e já vi o nome de vários outros ali, queridos, que são lá de Diamantina, né? Então, vamos lá. Pessoal, antes de iniciar, eu queria convidar a todos. Eu faço um trabalho bem legal na internet, sou bem ativo nas redes sociais, nas mídias. Quem puder me seguir lá no Instagram, né, o @herculesfisio_ufmg, se quiser postar, falar que gostou dessa palestra, deixar algum comentário. E lá também tem um link com acesso para quem quiser fazer parte de um grupo no Telegram, onde eu compartilho artigos, compartilho materiais, atualidades. Então, para quem gosta de pediatria, ortopédica, neurológica, eu convido então a conhecer um pouquinho mais o meu perfil para conhecer um pouco mais do meu trabalho também. Então vamos lá. Então hoje eu vou falar para você sobre paralisia cerebral, né? Então o tema da palestra é PC, é possível intervir precocemente? Então nós vamos, ao longo da palestra aqui hoje, nós vamos descobrir um pouquinho se realmente a gente consegue intervir precocemente. Bem, o que será abordado aqui hoje? Então, vou falar hoje sobre definição e etiologia da PC, né, da paralisia cerebral. Vou falar um pouco sobre epidemiologia, um pouquinho dos sistemas de classificação que são existentes atualmente, a importância da CIF e das palavras favoritas. Tenho certeza que muita gente, muitos dos estudantes, nunca ouviram falar nas tais palavras favoritas, vocês vão ficar conhecendo. Vamos então conhecer um pouquinho das evidências, como que pode ser feita essa identificação precoce. E por último, então, nós vamos falar sobre as estratégias de intervenção precoce, mais especificamente falando da atuação da fisioterapia. Vamos lá? Bem, inicialmente, o que é paralisia cerebral? Então, paralisia cerebral, pessoal, é um grupo de desordens permanentes do desenvolvimento, certo? Do movimento e da postura, causando limitações da atividade, ou seja, tarefas, que são atribuídas a distúrbios não progressivos que ocorreram no cérebro em desenvolvimento. Então, esses distúrbios, essas lesões, elas podem ter ocorrido tanto antes do parto, na hora do parto ou após o parto, certo? E depois do parto, a gente tem um período aí entre 2 a 3 anos que algumas lesões também são abarcadas aí como paralisia cerebral, porque a criança está ainda em desenvolvimento, em processo de maturação do sistema nervoso central. Em relação aos aspectos etiológicos, né, não só etiológicos, mas os fatores de risco, os principais, nós temos que o dano encefálico, ou seja, o dano no sistema nervoso central, que leva à paralisia cerebral, pode ser decorrente de inúmeros fatores etiológicos, inúmeras causas. Só que aí a gente tem que 50% dessas crianças que são diagnosticadas com PC, né, lá na frente, elas são nascidas a termo, né? Ou seja, elas nasceram na idade gestacional correta, não são crianças prematuras. Além disso, nós temos que as evidências atuais sugerem que 14% apresentam causas genéticas, tá? Sendo que a exata causa da paralisia cerebral é incerta em 80% dos casos, mas os fatores de risco são facilmente identificáveis. Então, pensem, em 80% dos casos, nós não sabemos a causa exata, mas nós sabemos, e muitas das vezes é possível identificar quais são os fatores de risco. E aí, falando então sobre fatores de risco, quais são os principais fatores de risco? Então, como eu comentei com vocês no slide anterior, 50% das crianças que são diagnosticadas com PC lá na frente, elas são nascidas a termo. Os outros 50% dessas crianças, elas geralmente elas têm outros fatores de risco e principalmente está associado também à prematuridade. Então, para vocês terem uma ideia, a prematuridade
aumenta em 100 vezes o risco da criança ter paralisia cerebral. Além disso, o sexo masculino tem um risco de 57% a mais comparado com as meninas. Além disso, os bebês que são pequenos para a idade gestacional, por causa, por exemplo, da prematuridade, ou até mesmo por um atraso no desenvolvimento intrauterino, eles também apresentam aumento desse risco. E, por fim, eu gostaria de comentar das gestações múltiplas. Então, para vocês terem uma ideia, gestações múltiplas, ou seja, tem mais, né, de uma, duas crianças ali, tem um risco quatro vezes maior da criança apresentar paralisia cerebral posteriormente. Falando em fatores de risco, a gente sabe que várias infecções, elas podem levar à paralisia cerebral. Então, a gente tem que a gente conhece como as TORCH, né? Então, toxoplasmose, rubéola, citomegalovírus, e mais recentemente, não tão recente assim, né? A gente também tem uma outra infecção que pode levar à paralisia cerebral, que é a síndrome congênita ocasionada aí pelo Zika vírus, certo? Então, às vezes, muita gente pergunta, como é que eu faço para avaliar a criança com Zika vírus? Então, a gente tem que pensar que a criança com Zika vírus, ela tendo manifestado essas alterações neurológicas, essas deficiências, né, no sistema nervoso central, ela vai ser enquadrada como uma criança com paralisia cerebral. Então, os instrumentos e o processo de intervenção, ele vai ser o mesmo, né, para o que a gente conhece aí em termos de tratamento para crianças com paralisia cerebral. É óbvio que é uma população com um fator de risco novo, que ainda está em processo, né, de estudo para entender um pouquinho melhor sobre o prognóstico, mas o que a gente sabe sobre intervenção fisioterapêutica está bem dentro do que já é conhecido aí, né, no campo da paralisia cerebral mesmo. Nós temos atualmente 17 milhões de pessoas com paralisia cerebral no mundo. Infelizmente, os dados epidemiológicos são muito escassos aqui no Brasil, por conta que não é uma doença, né? A PC não é uma doença, né? Que para justamente justificar, para ter uma notificação compulsória. A PC é uma condição, né? Uma condição de saúde, e ela não apresenta, então, uma notificação compulsória. Então, isso acaba dificultando muito o registro de crianças que apresentam paralisia cerebral no Brasil. De forma geral, quais são os distúrbios associados que a criança com PC apresenta? Então, a criança com PC, a gente sabe que uma em cada três, ela é incapaz de andar. Uma em cada quatro é incapaz de falar. Três, né, três crianças em cada quatro, elas sentem dor. Uma em cada quatro tem epilepsia. Uma em cada quatro apresenta distúrbio do comportamento. Uma em cada duas apresenta ali algum prejuízo intelectual. E uma em cada dez apresenta prejuízo visual grave na visão, nas funções visuais. Uma em cada quatro apresenta controles, né, problemas aí no controle urinário. Uma em cada cinco, desordens do sono. E uma em cada cinco também problemas no controle da saliva. Então, a gente observa que é bem variável o quadro da paralisia cerebral. Então, as crianças, elas vão apresentar o mesmo quadro clínico. Isso vai depender da extensão da lesão, do tipo da lesão, e também do tipo do GMFCS, como eu vou comentar com vocês daqui a pouquinho, tá? Então, apenas para dar um panorama geral do que vocês podem encontrar em termos epidemiológico nessas crianças. Então, como eu comentei com vocês, vai depender muito de onde a lesão ocorreu antes, né, durante ali a gestação, perinatal ou pós-natal, e o que vai propiciar as classificações. Então, a gente pode classificar a PC no subtipo neurológico, né, em relação à topografia, ou seja, o local onde está instalada, né, essas deficiências, e também uma classificação funcional, que ela justamente é uma classificação que nós, fisioterapeutas, nós temos um interesse muito maior, porque a gente vai justamente trabalhar na avaliação,
tanto na intervenção com os aspectos da funcionalidade, tá? Mas bem, vamos comentar um pouquinho inicialmente da classificação quanto ao subtipo neurológico. Então, dependendo do local da lesão, a gente pode ter o subtipo espástico, que corresponde a 80% a 90% do tipo aí da paralisia cerebral, né? E ocorre justamente devido a lesões, onde a setinha está aqui mostrando, no córtex motor. O segundo subtipo neurológico que a gente tem são os discinéticos, com uma incidência aí de 6%. São caracterizados por distúrbios, né, por movimentos involuntários, como distonia, atetose ou coreia. E ocorre principalmente devido a lesões nos núcleos da base. Um outro subtipo também é o tipo atáxico, que acomete principalmente uma estrutura que a gente chama de cerebelo. Então, o indivíduo vai cursar com movimentos instáveis, principalmente movimentos incoordenados, base alargada, por conta desses danos no cerebelo. E, por fim, os tipos mistos, onde eu vou ter, justamente o próprio nome já diz, uma combinação. Então, eu posso combinar a espasticidade associado, por exemplo, com o tipo de cinético. Então, pode também acontecer de estarem associadas os subtipos neurológicos. Então, a segunda classificação que eu também comentei é em relação à topografia, ou seja, a parte do corpo. E aqui eu gostaria de ressaltar em relação ao subtipo neurológico espástico. E a gente pode ter três cenários, principalmente, né, que a gente vai comentar aqui hoje. O subtipo topográfico que a gente chama de bilateral, né, que é o antigo quadriplégico e o diplégico. Então, hoje em dia, o termo mais correto de ser utilizado é o termo bilateral, tá? E o terceiro, né, a segunda classificação aqui, subclassificação em relação à topografia, seria aquele subtipo unilateral, também conhecido como hemiplegia. Então, eu posso ter, né, no subtipo aí neurológico espástico, uma topografia cometendo bilateralmente, né, então né, os membros de forma tanto lado direito quanto esquerdo, ou apenas unilateral, um acometimento unilateral, apenas um lado do corpo. E agora vem justamente a classificação que mais interessa a nós, fisioterapeutas, a classificação funcional. Cada vez mais a gente tem observado uma mudança nos aspectos, nas visões mais contemporâneas, né, abordagens mais contemporâneas. Nós, fisioterapeutas, somos expert do movimento funcional humano. Então, nós trabalhamos com funcionalidade. Então, quando a gente vai intervir, às vezes é interessante conhecer, saber que é um subtipo, né, espástico, discinético, mas para a gente interessa muito mais os aspectos da funcionalidade. E esses aspectos da funcionalidade, essa classificação, ela então enquadra as crianças com PC em 5 tipos, que a gente chama de classificação da função motora grossa. Então, a gente tem a GMFCS, né? Então, a classificação da função motora grossa nível 1, o nível 2, o nível 3, o nível 4 e o nível 5. Se a gente observar, o nível 1 e o nível 2 são os níveis mais leves, então, são aquelas crianças que conseguem deambular. E a principal diferença, bem a grosso modo, entre o nível 1 e 2, seria, por exemplo, que o nível 2 sobe em escada apoiando uma mão, por exemplo. E aí nós temos os últimos dois níveis, o nível 4 e o nível 5, são aquelas crianças mais graves, que precisam de cadeira de roda, e aí pode ser tanto uma cadeira de rodas elétrica ou manual, dependendo da deficiência que esse indivíduo vai apresentar. E o nível 3 seria um nível intermediário, aquela criança que está em transição entre os níveis mais leves e os níveis mais graves, tá? De forma geral, então aqui, a gente sabe que existe um manual, né? O manual do sistema de classificação da função motora grossa, e ele varia de 0 a 18 anos, e é necessário fazer uma leitura cuidadosa, porque, junto aos pais, identificar qual que é esse nível, então, da criança, que vai variar de acordo com a idade. Então, só para vocês terem uma ideia do que seria o nível 1 até o nível 5, em relação, pensando em uma criança de aproximadamente 6 anos de idade, o nível 1 seria aquela criança que anda sem limitações. O nível 2 é aquela criança que anda com
limitações. O nível 3 anda utilizando o dispositivo manual de mobilidade. O nível 4, automobilidade com limitações, pode utilizar a mobilidade motorizada. E o último nível, o nível mais grave, que é o nível 5, quando a criança é transportada em uma cadeira de rodas manual. Então, se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais em relação ao GNFCS, aí está o link para que vocês consigam, então, baixar na internet esse manual que tem disponível em português. Isso, pessoal, o GNFCS ele é imprescindível. É através do GNFCS, é por meio do GNFCS, que nós vamos, então, propor estratégias de intervenção, selecionar instrumentos de avaliação mais apropriados, para dependendo, então, do tipo dessa função, da classificação da função motora grossa. Bem, é o que eu já havia comentado, né, introduzido um pouquinho sobre o assunto, que antigamente, a gente sabe que, dependendo, né, da escola de cada um, a gente sabe que ainda tem muitos profissionais que ainda têm ainda um pensamento, digamos, não tão contemporâneo, cada vez mais a ciência, as evidências, nos chama para que a gente tenha um pensamento contemporâneo, de acordo com o século XXI. A forma como a criança acontecer é tratada hoje é completamente diferente do século passado, há 20 anos atrás, principalmente aqui no Brasil. E isso está mudando de forma muito rápida, pessoal. E a gente precisa estar atento e acompanhar essas mudanças, e essas, porque são mudanças que levam tempo, né, cada um vai processar justamente essas novas demandas, e existe um chamado para que a gente justamente saia da caixa. Então essa figurinha aqui é uma figurinha para mostrar que a gente precisa sair da caixa, pensar fora da caixa. Então o que é pensar fora da caixa? Eu faço aqui um convite, né, a vocês, para que a gente pense com uma cabeça mais aberta, porque justamente a definição hoje em dia de a gente não usa mais o termo doença, a gente usa condição de saúde, as definições, né, dos termos de incapacidade, como a gente enxerga incapacidade hoje, é completamente diferente de antigamente. Tá? Então, um exemplo. A gente não tem um olhar para consertar as nossas crianças com PC. Né? Então, a gente tem que tomar muito cuidado com o que é normalidade. Voltar para o normal. Ninguém é normal. Né? Eu uso óculos, várias pessoas aqui hoje com certeza usam óculos. Então, isso também não seria, né, algum tipo de deficiência. Então, a gente precisa enxergar em uma outra ótica. E aí eu convido vocês a refletir um pouquinho comigo aqui hoje. Essa reflexão, ela é advinda principalmente por conta da CIF. A CIF, pessoal, é a Classificação Internacional de Funcionalidade, Incapacidade e Saúde, que foi traduzida aqui para o português, né, o manual disponível desde 2003, mas a gente vê que ela vem lentamente sendo incorporada na nossa prática clínica. Dependendo do estado, a gente observa que alguns estados, por exemplo, estão chegando agora, alguns clínicos já implementam na prática, mas tem dificuldade nessa implementação. E o que é essa CIF? Essa CIF foi uma mudança justamente de pensamento do modelo médico para o modelo mais modelo biopsicossocial, enxergando o indivíduo em todos os seus aspectos, não só em relação ao estado de saúde, né, a condição de saúde, mas também os seus fatores contextuais, os fatores do ambiente. Então, aqui a gente tem uma estrutura básica aí da CIF, né? Onde a gente tem o estado de saúde, as funções e estruturas do corpo, como, por exemplo, funções musculares, funções mentais, e quando a gente tem algum problema na função e estrutura do corpo, a gente chama de deficiência. Depois a gente tem as atividades, que são tarefas, e quando a gente tem alguma limitação nessas tarefas, a gente chama de limitações da atividade. As participações, quando a gente tem algum problema na participação, a gente chama de restrições, e isso tudo também interage com os fatores do ambiente e com os fatores pessoais, tá certo? Então, uma criança, um bebê, onde ele tem, né, como condição de saúde, paralisia cerebral, ele vai ter limitações da atividade, como, por exemplo, dependendo do GMFCS, como a gente viu, né, em relação a passar de sentado para de pé,
ele vai ter restrições na participação, como, por exemplo, participar de atividades de vida real na escola, na comunidade, ou até mesmo dentro de casa. Vai ter as deficiências, né? Deficiências em relação ao tônus, à função muscular, e isso tudo interage com o seu ambiente. Então, o acesso a serviço de saúde, acesso a uma tecnologia assistiva, uma família que é positiva, a atitude dessa criança, e os fatores pessoais, que são intrínsecos àquela criança. Então, motivação, se apresenta outras comorbidades. Então, a CIF ela veio encaixar como uma luva na fisioterapia pediátrica, na intervenção, na abordagem da fisioterapia pediátrica. Porque é impossível tratar crianças, né, dentro da fisioterapia neurofuncional da criança sem olhar para os aspectos do contexto, o ambiente e os fatores pessoais. Então, vou passar para vocês agora um videozinho, que é um vídeo da nossa casa. Para quem não conhece a nossa casa, eu convido fortemente a seguir nas redes sociais, @nossacasa, que é uma instituição, uma ONG, né, sem fins lucrativos, que tem como objetivo disseminar conhecimentos, tanto para clínicos quanto para famílias, em relação à paralisia cerebral. E eles têm um vídeo lindo sobre a CIF. Vamos conhecer esse vídeo? A CIF, Classificação Internacional de Funcionalidade, Incapacidade e Saúde, é parte da família das classificações internacionais da Organização Mundial da Saúde. É importante lembrarmos que não é um instrumento de avaliação como uma escala ou um questionário, e nem dá um diagnóstico. Ela é uma classificação de todos os aspectos da pessoa e da vida que contribuem para viver com saúde. Assim, nos ajuda a raciocinar sobre como melhorar a saúde e viver melhor com capacidades. A CIF é embasada no modelo biopsicossocial, levando em conta 6 componentes. A condição de saúde, que aqui no nosso caso, iremos falar da paralisia cerebral. Os fatores pessoais, a estrutura e funções corporais, as atividades e participação. E os fatores ambientais. Então, vamos dar o exemplo do João. Ele tem paralisia cerebral, é uma criança comunicativa e alegre. Tem uma rigidez nas suas pernas, encurtamentos musculares, além de dificuldade para enxergar. Ele é capaz de se locomover tocando sua cadeira de rodas ou com seu andador em curtas distâncias. E na sua escola, ele precisa usar o elevador para ir até sua sala de aula. Lá, todo o material escolar foi adaptado a ele e a professora está atenta para suas necessidades. Agora, ele pode aprender e aplicar o conhecimento. Também pode brincar com outras crianças, o que auxilia seu desenvolvimento motor e cognitivo. Ele está muito feliz por estar alcançando maior autonomia e gostaria de alertar a todos os profissionais sobre quanto é importante planejar as intervenções e incentivar os objetivos baseados na CIF. Modificando os ambientes ao redor das crianças e pensando sempre em promover a maior participação possível na vida diária. Ele também ressalta que a CIF aborda todos os seus aspectos positivos, identificando suas potencialidades. Com seu uso, cada vez será mais possível entender e criar políticas que promovam e protejam a funcionalidade de todas as crianças como ele e as que estão ao redor dele. Perfeito, pessoal. Então, acho que resumiu de forma brilhante, né? Esse vídeo é lindo. O que seria a CIF? E como se não bastasse, né? A CIF já é linda por si só. Mais recentemente, um grupo de pesquisadores do Kent Child, que é um instituto, né, que é uma organização canadense, que é o maior centro de estudo em relação à paralisia cerebral no mundo, eles transformaram, né, fizeram uma releitura da CIF, que a gente chama aqui das minhas palavras favoritas, ou do inglês, F-words. Então, seria como se fosse, né, uma forma mais simples de entender, e até que as famílias possam entender também o que é importante de ser abordado na reabilitação, e bem como para os clínicos entenderem o que é importante de ser avaliado também dentro dos aspectos da vida dessas crianças. Então, a estrutura-função se tornou, então, a saúde, as atividades são chamadas, nas minhas palavras favoritas, de função, os amigos são chamados... A participação, então, seria os amigos. Os fatores ambientais seria justamente a família. E os fatores pessoais seriam
a diversão. E, além disso, uma sexta palavrinha favorita seria o futuro. Para a gente entender um pouquinho melhor o que seria essa releitura da CIF, eu convido também vocês a assistirem um vídeo também da nossa casa, que é uma descrição linda e fantástica do que seriam essas minhas palavras favoritas. Vou passar o vídeo para vocês. Você já ouviu falar das minhas palavras favoritas? Em inglês, as F-words in childhood disability. Minhas palavras favoritas são seis palavrinhas vindas do inglês, que começam com a letra F. Elas foram organizadas dessa forma, baseadas na Classificação Internacional de Funcionalidade, Incapacidade e Saúde da Organização Mundial da Saúde, e são muito importantes para meu desenvolvimento. Se você convive comigo, na minha casa, na minha escola ou nas minhas terapias, preste atenção. Essas palavras mágicas vão ajudar todos ao meu redor a entender o que é realmente importante para mim. Sinto que as pessoas se preocupam demais com minha deficiência e se esquecem que eu também quero e posso me desenvolver de forma saudável e feliz. Aqui vai minha primeira palavra favorita. Função. Eu quero fazer as coisas. Não me importa tanto se eu não faço do mesmo jeito que as outras pessoas fazem. Me deixe realizar tarefas da minha rotina. Me sentir útil me faz um bem enorme. Eu preciso de tempo e, às vezes, muitas tentativas até encontrar a minha maneira de fazer algo. Família. Esse é o ambiente central de qualquer criança. Minha família me conhece mais do que ninguém e eu acredito que ela faz o melhor para mim. Por isso, ouça o que eles têm a dizer, converse e aprenda com eles. Acima de tudo, sempre os respeite e confie neles. Saúde. Do inglês, fitness. Todo mundo precisa estar e se manter em forma e saudável, inclusive eu. Preciso cuidar do meu corpo, principalmente ao longo do meu desenvolvimento. Me ajude a encontrar maneiras de me manter saudável e ativa. Entendendo os limites e possibilidades que eu tenho, tudo fica mais fácil. E uma das maneiras de entender isso é explorando movimentos e exercícios. Amigos. Do inglês, friends. Com certeza é uma parte muito importante da infância, né? Eu preciso me divertir, aprender e crescer rodeada de amigos. Não me deixe perder a oportunidade de construir laços de amizades. Convivendo com eles, darei aos meus amigos a chance de lidarem comigo. E eu também me conhecerei melhor. Isso será uma lição de vida para eles e para mim. Diversão. Do inglês, fun. Essa palavrinha eu adoro. Afinal, não é isso a infância? É brincando que se aprende e cresce. Que tal me ajudar a descobrir o que pode ser divertido para mim? Futuro. O futuro é agora. O amanhã é resultado do que eu faço hoje. Não quero que as oportunidades passem por mim. Me ajude a alcançar o que eu posso hoje. Agora que você já conhece minhas seis palavras favoritas, me ajude a colocá-las em prática todos os dias. Topa esse desafio comigo? E aí, pessoal, vocês topam esse desafio? Né? Então, o vídeo ele é um convite, não só para que a gente abra a nossa cabeça para entender o que, que realmente é importante na vida das nossas crianças. E as F-Words, elas não são apenas para crianças com paralisia cerebral. Elas servem para qualquer criança em desenvolvimento. Então, qualquer criança precisa dessas seis palavras favoritas. E eu faço um convite para que todos vocês sejam os embaixadores das minhas palavras favoritas no Brasil. Nós precisamos disseminar isso para todos os clínicos, provedores de serviços, pais e familiares. Então, sabendo, empoderando os pais para que eles entendam o que, que é importante, muitas vezes eles não têm essa noção, eles vão justamente ser parceiros no processo aí da avaliação e da intervenção fisioterapêutica, para a gente potencializar ao máximo os ganhos daquela criança. Se vocês perguntassem, né, se alguém perguntasse aí, em 1990, uma criança de MFCS 4 e 5, se um pai perguntasse para um fisioterapeuta, ou talvez para um médico, né, talvez para um médico, meu filho pode fazer o que ele quiser? Provavelmente a resposta seria não, né? A negativa. A gente tem vários relatos disso ao longo do tempo, de vários pais, né, de crianças daquela época. Mas isso mudou. Né? Então, hoje em dia, atualmente, em 2020, um pai de uma criança de MFCS 4 e 5, a resposta seria sim, que essa criança pode ser que, né, que tenhamos que adaptar as atividades com tecnologia assistiva, mas essa criança vai ser capaz de executar
a determinada tarefa. Então, aqui eu coloquei um videozinho só para ilustrar isso, né? Uma criança, um filho da Lau Patron, que é uma ativista aqui no Brasil, em relação ao alcance aí máximo das potencialidades das crianças e para minimizar barreiras e preconceitos, mostrando que é capaz uma criança, né, de um GMFCS mais alto, mais elevado, andando, né, de skate. Então, o sonho da criança era andar de skate. Então, sim, essas crianças podem fazer o que elas quiserem. Pode ser que tenha que ser feita alguma adaptação. Pode ser que tenha uma ajuda maior do pai, de algum familiar. Mas elas podem executar. Então, para que a gente consiga, então, maximizar a participação e as potencialidades da criança, nós precisamos, então, detectar e intervir precocemente. Então, para que serve detecção precoce? A detecção precoce, ela serve para que seja feito, então, um tratamento precoce, né, uma intervenção precoce, para que seja, então, maximizado a neuroplasticidade. A gente sabe que nos primeiros 5 anos, 3 a 5 anos da vida da criança, é um período de ápice da plasticidade cerebral, para prevenir deficiências secundárias, né? Então, por mais que não seja a APC não seja uma doença progressiva, existem deficiências secundárias, como contraturas, luxação de quadril, e para dar suporte aos pais. Pais que têm um diagnóstico mais cedo, têm estudos mostrando que eles têm, né, eles têm melhores funções mentais, menos depressão, sem contar até mesmo o suporte financeiro que essas famílias possam vir a receber. Então, esse é o artigo que eu gostaria de destacar aqui hoje, que é um artigo da JAMA Pediatrics, foi publicado em 2017 por um grupo renomado no mundo, liderado pela Iona Nova, que sob orientação da Nada Badawi, que são pesquisadoras australianas, e elas vêm justamente para mostrar que atualmente é capaz, né, existe a possibilidade de ser feita uma detecção precoce. Então, historicamente, a detecção da PC era feita de forma muito tardia. Então, geralmente 12 a 24 meses, a gente sabe que aqui no Brasil ainda, dependendo da região, a gente tem uma detecção, um diagnóstico muito tardio da PC. E a gente sabe que esse período antigamente era considerado um período latente, um período silencioso, onde não sabia-se muito bem o que ia acontecer com aquela criança em relação ao desfecho, né, se ia é uma criança com PC ou não. Mas atualmente já se sabe e já temos instrumentos válidos, sensíveis, confiáveis, para que seja feita, então, uma detecção precoce. Então, esse aqui é um algoritmo que eu queria mostrar para vocês, desse artigo fantástico, né? Então, ele mostra que, justamente, as crianças, tanto que nascem com riscos detectáveis, né, ao nascimento, que são aqueles 50% de crianças que nascem com risco, tanto aquelas crianças que não nasceram com risco algum, né, crianças que possivelmente, né, não acenderia o alerta, né, uma luz vermelha ao nascimento, mas que depois começa a apresentar atraso motor em levar a mãozinha na linha média, em sentar. Então, é sabido que esses dois grupos precisam ser investigados ao longo do tempo. Então, utilizando instrumentos e ferramentas sensíveis antes dos 5 meses de idade corrigida e depois dos 5 meses de idade corrigida. O caminho A é sempre aquele caminho que tem a maior evidência, ou seja, além de ter maior evidência, aquelas ferramentas que são mais sensíveis. E o caminho B é sempre aquele caminho quando alguma ferramenta ali no caminho A não é possível. E o que a gente tem de ferramenta? Nós temos exames neurológicos, exames de imagem e exames motores. Então, nos exames de neuroimagem, nós temos um instrumento chamado de Hine. De neuroimagem, principalmente a ressonância magnética, e nas funções motoras nós temos principalmente uma avaliação através dos general movements, chamado também de GMs, tá certo? E depois dos 5 meses de idade corrigida, nós temos principalmente aqui o caminho A, o uso da Hine e da ressonância magnética, associada a outras escalas de avaliação motora, como por exemplo a escala Ames, e o caminho B, que seria a utilização do Hine em combinação com outros instrumentos, outras escalas motoras. A partir disso, pessoal, então aqui só para resumir o que foi falado nesse diagrama, há 3 ferramentas, então, importantes para prever PC antes dos 5 meses de idade, seria, então, a ressonância magnética, com 80% a 89% de sensibilidade,
mas notem que mesmo a própria ressonância não tem 100% de sensibilidade. Tem crianças, né, que vão apresentar, vão ser PCs no futuro, e que não tem nenhuma alteração cerebral evidente. A segunda avaliação, que é pelos general movements, né, que são os movimentos generalizados, e a terceira ferramenta, que seria o Heine, com 90% de sensibilidade, e os GMs com 98% de sensibilidade, uma sensibilidade, inclusive, maior do que a própria ressonância magnética, tá? E depois dos 5 meses de idade, só resumindo o que aquele diagrama já comentou, a ressonância magnética com 86%, 89% de sensibilidade, e o Heine aí com 90% de sensibilidade. Ou seja, antes dos 5 meses de idade corrigida, combinação do Heine, GMs e ressonância magnética. E depois de 5 meses de idade, não é possível mais utilizar a avaliação pelos general movements. Mas o que que seria, então, essas evidências de alto nível? Fazendo aqui, então, um resumo. Então, se o clínico ele encontra resultados anormais no teste dos general movements ou nos scores do Heine, que é um outro instrumento padronizado, em combinação com exames de ressonância magnética, isso vão produzir resultados consistentes para falar que a criança ela tem um alto risco de PC, né, ou que ela vai ter um diagnóstico, de paralisia cerebral. Vamos entender um pouquinho melhor o que, que seriam esses movimentos gerais, o que, que seria esse general movements. Então, aqui eu trouxe um vídeo do professor, do médico, né, do André Guzeta, só para ilustrar um pouquinho o que, que seria esses movimentos gerais. Então, eles mostram que as crianças com PC, elas experienciam, né, experimentam dano cerebral antes do nascimento ou depois do nascimento. E aí a gente vai ter as crianças típicas, que são aquelas crianças que estão desenvolvendo bem, mas vão ter aquelas crianças atípicas. E essas crianças atípicas, a gente começa a observar que elas têm uma movimentação diferente ali nos seus membros superiores e membros inferiores. Então, a gente vê que tem alguma coisa errada. Então, os general movements são movimentos espontâneos que qualquer criança realiza, qualquer criança faz, e eles são os resultados para mostrar para a gente que o cérebro está funcionando. Então, esses general movements é como se a gente colocasse uma janelinha lá dentro do cérebro para a gente poder ler esses movimentos e interpretar. Então, é como se a gente observasse uma janelinha, né, colocasse uma janelinha lá dentro do cérebro, para então comparar crianças que têm movimento normal, movimentação normal dos seus membros, comparar com aquelas crianças que têm movimentação menos rica, menos valiosa e menos complexa. Então, através dessa observação que é visual, é possível, então, detectar a paralisia cerebral mais precoce possível. E aí ele comenta aqui no vídeo, né, detectar precoce para quê? Para intervir também precocemente. E olha que fantástico, por meio de movimentação espontânea, eu consigo enxergar num bebê de 3 meses, por exemplo, que essa criança, ela tem, né, ela tem um alto risco de ser uma criança de ter PC, ou já vai receber um diagnóstico provisório de paralisia cerebral. Esse general movement, pessoal, ele foi desenvolvido, não é esse ano, não. Então, desde 1990, que esse método vem sendo estudado. É uma avaliação não invasiva, de baixo custo. É feito um vídeo, né, da criança entre 5, que pode variar de 3 a 10 minutos, em estado ótimo, ativo e sem chorar. Então, para quem quiser mais informações, esse aqui é um link, né? Então, como eu já comentei, o próprio vídeo já disse, esses movimentos gerais são movimentos espontâneos que refletem a função do sistema nervoso central. Consistem de movimentos grossos, com velocidade e amplitude variável, e envolve todas as partes do corpo. Então, a cabeça, né, as articulações dos ombros, cotovelos, punhos. Então, vou observar a criança como um todo, uma movimentação de os membros superiores, cabeça e também movimentação do tronco. Aqui tem duas figurinhas que eu gosto sempre de mostrar, que é do artigo da Hadesalgra, 2004, mostrando como que seria de forma estática, porque é uma fotografia, esses general movements. Aqui eu tenho um bebê de 3 meses de idade, onde eu estou no período chamado de fidget, onde eu vou observar, eu observo, né, uma grande variabilidade e complexidade dos movimentos. Então aqui é como se, são vários recortes dessa movimentação ao longo desses 10 minutos, né?
E aqui a gente vai observar, então, que a criança ela vai variando essa movimentação ao longo do tempo. E agora, se nós compararmos com uma criança, possivelmente, né, uma criança com paralisia cerebral, olha como é diferente o padrão de movimentação dessa criança comparado com a criança anterior, né? Então, aqui a gente observa uma movimentação de todos os membros de forma complexa e variável, e aqui a gente observa que é como se a criança tivesse mais estática, mais presa a alguns padrões de movimento, tá? Na Austrália, por exemplo, já tem alguns aplicativos onde os próprios pais, eles podem filmar a criança, e aí eles mandam para um expert, para esse expert avaliar se tem algum problema com aquela criança. Então, espero que no futuro também a gente consiga avançar nesse sentido aqui no Brasil, né? Por enquanto, isso não é feito ainda de forma sistematizada, ok? E do outro lado da moeda, né, não tão distante assim, uma outra ferramenta também muito útil, principalmente porque o GEMS, apesar de ser uma avaliação simples, ele requer que você faça um treinamento, e esse treinamento ele é oneroso, ele é caro, né? Então as instrutoras elas vêm no Brasil anualmente para dar essa capacitação, custa em torno de R$2.000, de R$1.500 a R$2.000, pode variar. E isso pode ser complexo para muitos clínicos que não vão ter acesso a isso. E aí, então, a gente tem o Heine, que o Heine, ele é uma avaliação mais simples, e ele pode ser feito com a criança, né, tanto antes dos 5 meses de idade, quanto depois dos 5 meses de idade corrigida. E ele também tem uma alta sensibilidade. O que é esse Heine? É uma avaliação neurológica, que apresentam tanto você testa alguns itens quanto observa, função de nervos cranianos, movimentos, reflexos, e a gente vai focar principalmente na seção 1, que é onde eu vou pontuar. E essa seção 1, ela vai dar um score, e é esse score que nós clínicos, os médicos e outros profissionais vão utilizar para poder justamente fazer essa predição. Então aqui apenas para mostrar alguns itens, né, eu vou pontuando, dando valor de 0 a 2, se essa criança, se observa ou não essa movimentação ao longo da aplicação deste instrumento, tá? Então, só para vocês conhecerem. E aqui é justamente o apanhado, o fechamento final disso tudo que eu comentei, né? Então, tanto aquelas crianças com alto risco de PC, quanto aquelas que definitivamente apresentam, né, têm um diagnóstico de paralisia cerebral, eu vou então conseguir dizer e dar um prognóstico motor. Então, nesse Heine, por exemplo, quando eu tenho um score alto, acima de 40, provavelmente vão ser crianças com PC que vão deambular, que vão andar. Mas se eu tenho scores no Heine menor do que 40, provavelmente essas crianças não vão ser crianças que vão deambular, certo? Então, aqui está esse gráfico, só para ilustrar a interpretação desse score desse Heine. Então, aqui a gente tem bebês de 3, 6, 9, 12 meses, e aqui o score do Heine de 0 a 78, mostrando os pontos de corte. Nessa zona vermelha, se a criança cai com a pontuação aqui, possivelmente ela tem aí uma suspeita de ser uma criança com PC. E quando ela cai nessa zona cinzenta, não seria uma criança com uma suspeita de paralisia cerebral. E o mais legal disso tudo é a capacidade de fazer, né, um prognóstico. É óbvio que esse prognóstico pode mudar, mas você já consegue observar antes dos 2 anos de idade, com 9 meses de idade, qual que é o possível GMFCS daquela criança. Lembra do GMFCS? Aquilo que eu falei que varia de 1 a 5? Então, se a criança tem um score muito baixo no Heine, possivelmente vai ser um GMFCS 4 e 5. Se tem um score intermediário, GMFCS 3. E aquelas crianças que têm um score mais elevado, mais alto, aquelas crianças mais leves, GMFCS 1, e GMFCS 2. Então, só para fechar essa questão aqui do prognóstico, a gente tem, além dessas questões, né, dos scores do Heine, essa predição aí, né, do tipo de GMFCS, tem outros estudos que também comentam que crianças que são capazes de sentar, independentemente aos 2 anos de idade, possivelmente vão ser crianças com PC que vão deambular. Então, eu posso usar também outras informações para fornecer aos pais, não só apenas estas dos instrumentos que são possibilitados aí pelos scores do Heine, e outras informações gerais que a gente também tem. Então, a gente sabe que 60% das crianças com PC vão ser deambuladores independentes,
10% vão andar com dispositivo auxiliar, 30% vão usar cadeira de rodas. A gente tem que tomar um pouco de cuidado com isso, porque são dados, não são dados brasileiros, são dados internacionais, mas servem também para nos guiar aí nas conversas que nós vamos ter com os pais nesse processo de prognóstico, que é uma angústia, que é uma expectativa muito grande desses pais. E a gente sabe que a predição é mais confiável aos 2 anos de idade. Então, mesmo que seja feita uma predição com 9 meses, é necessário realizar uma nova avaliação pelo GMFCS para saber se a criança vai se manter estável ou não. Então, a partir da detecção precoce, pessoal, nós vamos entrar então, no que a gente chama de intervenção precoce. E o que é intervenção precoce? É um conjunto de serviços multidisciplinares para crianças de risco, como essas, com risco biológico, por exemplo, né, com alto risco de PC. E essa prática, né, essa intervenção da IP, varia entre 0 a 5 anos, porque é justamente o período onde eu vou ter o máximo aí da plasticidade cerebral, um aumento da sinapse, um aumento do processo da mielinização, ok? E aí, frente a isso, da intervenção precoce, eu pergunto, quais são então as evidências que sustenta então a nossa prática clínica do fisioterapeuta para intervir e melhorar na vida dessas crianças, nos desfechos, principalmente motor, que é o que interessa aos pais. Então, esse é o artigo que, para quem não conhece, eu convido fortemente para que faça a leitura. Eu posso mandar para vocês depois lá no grupo do Telegram, que está na bio do meu Instagram, que é também liderado por aquela pesquisadora, a Iona Novak, mostrando, pessoal, quais são as evidências. E esse artigo ele é muito legal, porque ele traz todas as evidências, não só fisioterapêuticas, mas também terapia ocupacional e também intervenções médicas, em formato de luzes de trânsito. Então, o verde, o que é o verde? Tá bacana, fisioterapeuta, faça. Tudo que está em amarelo, acima dessa linha, provavelmente faça, tá? Mas você precisa avaliar para saber se está funcionando. Tudo que está dessa linha tracejada para baixo, o amarelinho, provavelmente não faça, e o que está em vermelho, não faça, ok? Então, é claro, verde faça, vermelho não faça, e o que está em amarelo acima da linha, provavelmente faça, e o que está abaixo, provavelmente não faça. Aqui eu destaquei para vocês a parte da intervenção precoce. E a gente ainda não tem nenhuma luz verde, mas nós temos luzes amarelas que estão caminhando, assim eu espero, para a luz verde. O que, que a gente tem principalmente? Algumas intervenções chamadas como terapia de contenção induzida, o treinamento motor, o treino orientado à tarefa, o game, que é uma intervenção, que é o nome de uma intervenção. A cópica, né, que está aqui embaixo um pouquinho, que é o nome de uma outra intervenção também, que pode ser aplicada por fisioterapeutas. Mas eu queria destacar aqui embaixo o NDT, que é a terapia do neurodesenvolvimento, também conhecido como Bobat. Então, os autores destacam aqui, ó, uma luz amarela, provavelmente não faça, o Bobat antigo. Atualmente, nós já temos outras intervenções que têm mais eficácia comprovada. Então, quando a gente vai selecionar uma estratégia, a gente vai, obviamente, selecionar aquela estratégia que tem uma maior intervenção, certo? Então, eu sugiro fortemente que nós selecionemos, então, o clínico, intervenções que estão aí no provavelmente faça, ok? E aí, então, a partir de agora, né, eu entro na reta final da minha apresentação, eu queria comentar um pouquinho desses componentes em relação a, né, a essas abordagens de intervenção precoce. Quais são os componentes, quais são os elementos para que a gente, então, consiga alcançar melhores desfechos, principalmente motores e também cognitivos. Então, a gente sabe, para que a gente consiga alcançar nossos objetivos, é necessário, para que a gente consiga ver mudanças, a gente tem que medir. Para que a gente consiga medir, temos que usar instrumentos sensíveis. E hoje a gente tem falado cada vez mais em avaliação individual de cada paciente, né? Então, a gente tem instrumentos como, por exemplo, a GAS, que é a Escala de Aproximação de Objetivos, e o COPM, né, que é a Medida de Desempenho Ocupacional, aplicada com o olhar, né, voltado para os desfechos da fisioterapia, não da terapia ocupacional. Então, a gente precisa avaliar. Então, a partir do momento que eu consigo avaliar, eu vou, então, intervir. E quais são os componentes importantes que eu preciso ter na minha intervenção?
Então, eu preciso ter uma intervenção que seja centrada na família. E aí eu tenho principalmente aquelas terapias que são domiciliares, por exemplo, né? Eu tenho as terapias que são domiciliares, que são feitas na casa do familiar. Tenho algumas terapias que são híbridas, tem elementos da clínica e também tem elementos do próprio domicílio, mas cada vez mais tem sido mostrado e visto que para eu alcançar a intensidade da minha terapia, eu preciso levar isso para casa, né? E eu acho que esse tempo de pandemia está sendo um momento ímpar para justamente levar a terapia por meio aí do teleatendimento, da telereabilitação para as casas das nossas crianças. E a gente sabe que para ter uma abordagem centrada na família, a gente, né, obviamente, a gente assume, e isso é fato, os pais conhecem seus filhos melhor do que ninguém. Então, eles sabem quais são as metas, quais são os objetivos importantes, e nós vamos trabalhar em conjunto, tá? Um outro ponto importante, um outro bullet point, é o ambiente enriquecido. Um ambiente enriquecido, ele vai potencializar a plasticidade cerebral. Enriquecido de amor, de afeto, nutrição, né, o estado nutricional, e por meio de brincadeiras, né, de leituras. Então, a neurociência, nós temos vários estudos mostrando o impacto de um ambiente enriquecido no desenvolvimento motor das crianças. Outro ponto importante dessas terapias, dessas intervenções, é que a gente deve priorizar que o movimento seja auto-iniciado, ou seja, a criança, ela que tem que encontrar estratégias motoras para executar aquela tarefa. É óbvio que algumas vezes é importante mostrar para a criança e guiar inicialmente aquele movimento. Mas uma vez iniciado aquelas estratégias, a sua mão tem que se retirar. Então, sempre priorizar movimentos auto-iniciados. Isso é um dos pressupostos para a teoria, né, para o treino orientado à tarefa. Então, hands-on e hands-off. Se for para escolher, hands-off, né, tira a mão. Então, sempre priorizando movimentos auto-iniciados pela criança. Palavra facilitação deve ser usada com cautela, né? Excesso de facilitação não é visto de forma benéfica, tá? Em alguns casos. Então, a criança precisa encontrar suas próprias estratégias motoras. Então, aqui eu faço a pergunta, né? Então, vamos ajudar nossas crianças a encontrar maneiras e estratégias de alcançar seu máximo desenvolvimento? Então, se a criança, em supino, de barriga para cima, ela não é capaz de levar as mãozinhas na linha média, será que se eu colocar ela deitada em decúbito lateral, será que ela não vai conseguir, porque eu elimino a ação da gravidade? Será que se eu colocar um objeto mais leve, será que não vai ficar mais fácil para ela poder manipular esse objeto? Então, a gente vai encontrando estratégias, que a gente chama de terapia focada no contexto. Ao invés de uma criança, por exemplo, uma criança grave de MFCS 4 e 5, que é muito difícil que essas crianças alcancem o pleno controle de cabeça, pela própria história natural dessa criança, ao invés dos clínicos ficarem buscando estratégias na intervenção o tempo inteiro, para que essa criança um dia consiga controlar essa cabeça, será que não tem maneiras mais fáceis e rápidas, né, para que essa criança consiga controlar? Então, usando o HeadPod, por exemplo, essa criança pode, de imediato, controlar a cabeça para que ela consiga assistir um desenho, para que ela consiga ficar com a cabeça centralizada para observar, né, melhorar o seu processo de alimentação, certo? Então, quando a gente muda o contexto, isso também é intervenção. Então, o fisioterapeuta, ele tem muita, né, da nossa profissão a mão, né, o fazer ali com a mão. Mas quando a gente manipula o ambiente, a gente pode conseguir também alcançar os nossos objetivos. E eu trago aqui essa reflexão. No esporte, por exemplo, uma criança pode conseguir jogar bola com um andador, né? Então, eu posso adaptar a tarefa, um esporte modificado, né, com várias bolas, para que ela consiga chutar. Não vai ser o futebol clássico, mas a gente vai modificar as regras para que ele consiga atingir seus objetivos, né? E aí eu trouxe aqui para vocês também, né, um outro exemplo de o que seria uma terapia também focada no contexto, que é justamente de fomentar a mobilidade precoce. O que seria essa mobilidade precoce? A gente sabe que quando crianças, elas exploram o ambiente, a capacidade cognitiva, ela também aumenta. Então, mesmo crianças graves de MFCS 4 e 5, tem sido implementado algumas terapias
para justamente, chamado de Go Baby Go, né? Vá, bebê, vá, para aumentar essa mobilidade precoce, obviamente com supervisão, para que essa criança vá mais longe, para que ela explore o ambiente e maximize a sua participação e também ganhe aí em termos cognitivos, né? Então, encontrando soluções no ambiente para poder aumentar a atividade e participação. Outras estratégias que a gente pode citar é utilizando tecnologia assistiva, né? Aqui a gente tem um exemplo de uma tecnologia assistiva bem robusta, né? Infelizmente, nem todas as crianças vão ter acesso, mas só para mostrar que como uma criança de MFCS, né? Uma criança de MFCS 4, por exemplo, ela pode se beneficiar de uma tecnologia assistiva, ficar em pé, ereta, como as crianças típicas da sua idade, explorar um ambiente de forma ativa e, dessa forma, aumentar a sua participação aí no meio ambiente, né? Então, ela pode participar de educação física, de um balé. Isso é uma terapia focada no contexto, onde a gente vai encontrar soluções no ambiente para aumentar também a atividade e participação. E aqui, né, eu gostaria de trazer algumas reflexões. E a primeira dela que eu também trago é a pergunta: atividade e participação ou estrutura e função? A gente sabe que as duas coisas são importantes. Mas a reflexão que eu trago aqui é que aquelas terapias, aqueles alongamentos passivos que eram feitos antigamente, às vezes continuam sendo feitos, a gente sabe que esse tipo de alongamento, para criança com PC, né, que é alongamento de 30 segundos, 3 séries, eles não têm efeitos benéficos em relação ao desfecho de contratura, por exemplo. Não seria mais interessante utilizar uma tecnologia assistiva, onde a criança ela fica bem alinhada e consegue alongar essas estruturas por um tempo muito maior, e associado a isso, ela esteja engajada em uma atividade, uma leitura? Então, se a gente consegue pensar em atividade e participação, a gente também consegue inserir componentes para trabalhar também estrutura e função. Só pensar que a gente precisa refletir em relação àquelas terapias passivas, onde não tem, como por exemplo, o alongamento passivo, né? Então, sempre implementando terapias mais ativas que tenham a participação maior da criança nessa intervenção. Então, aqui, ressaltando a importância, né, de um bom posicionamento, com a descarga de peso precoce, para prevenir as deficiências secundárias que eu comentei, né? A luxação de quadril, por exemplo. Um outro exemplo, né, que seria aqui do treino de força isolado, por que eu deveria fazer um treino de força isolado de bíceps, para ganhar força do bíceps ou no meu quadríceps, sendo que eu posso ganhar essa força por meio de uma participação ativa num campo de futebol? Então, já tem estudos mostrando que eu consigo ganhar força por meio da execução de atividades que são executadas. E é muito mais legal e muito mais divertido e tem uma relevância muito maior para essa criança. E por fim, né, eu finalizo aqui perguntando sobre a dosagem da terapia. Sua terapia tem a dosagem suficiente para causar mudanças clínicas? Então, isso precisa ser refletido. Cada um, cada clínico, cada cenário tem uma rotina de atendimentos. Às vezes são 30 minutos, uma vez por semana, mas isso precisa ser refletido, né? Precisa refletir em cima disso. Se eu não consigo alcançar a minha intensidade da terapia com uma vez a semana, eu preciso ampliar isso para onde? Para casa? Para o domicílio. Então, eu só consigo ver resultado quando eu tenho um aumento da intensidade, da frequência da minha terapia, né? Principalmente se eu quero ganhar desfechos motores. Bem, dentro de tudo isso que eu comentei aqui com vocês, qual que seria a realidade das nossas crianças brasileiras? Então, infelizmente, muito do que a gente sabe sobre intervenção é de estudos canadenses, estudos americanos, estudos europeus e australianos. Então, pela primeira vez, nós montamos um grupo chamado de Participa Brasil, com pesquisadores do UFMG, UFSCar, UNB, UFRN, UFVJM, UFJF e UFSC, para que a gente consiga entender, é um estudo longitudinal, para a gente entender todos os aspectos de funcionalidade dessas crianças com PC ao longo do tempo aqui no Brasil. E qual que é o impacto dos fatores contextuais também nessa funcionalidade. Então, eu convido vocês a me seguir nas redes sociais, lá no Instagram, para que vocês tenham notícia desse projeto aí no futuro, que é em parceria com um dos maiores centros de paralisia cerebral do mundo, que é o CanChild. Então, aqui, eu gostaria de agradecer, né, aos meus colaboradores, né? Então, aqui tem um projeto que eu
que nós estamos iniciando aqui no Brasil, implementando, que é de esporte, para poder aumentar a participação e facilitar a transição de crianças de MFCS 1 e 2, né, para o contexto aí do esporte, do lazer, coordenado por mim. Agradecer às minhas pesquisadoras, colaboradoras, professora Ana Cristina, Andressa Mello, do UFMG, e a professora Georgina Clutterbuck, da Austrália, que é uma parceira, e os meus queridos alunos, Ricardo, Amanda, Rafaela, Mariane e Luana, da UFMG, e também a Michelle, da UFJM, que são quem me dá o suporte, justamente para que eu consiga aí alcançar as minhas potencialidades enquanto professor, que não é uma tarefa tão fácil ser professor, ser pesquisador e conciliar tantas multitarefas ali ao longo do tempo, né? Por fim, gostaria de agradecer, dizer que grande parte do conteúdo que foi comentado aqui nessa aula está no nosso livro, né, no meu livro escrito por mim e por outras três colaboradoras, professora Vanessa Lima, Rosane e Ana Camargos, e com colaboração de vários docentes e clínicos do Brasil inteiro. Então, o livro, para quem não conhece, estou aqui com o meu, recomendo fortemente para que vocês adquiram e estudem, né, porque o livro realmente está fantástico e atualizado. Essa é a minha universidade, né, Universidade Federal de Minas Gerais. Convido vocês, para quem quiser um dia fazer mestrado, né, eu tenho vagas aí, tanto no orientando mestrado, doutorado, na linha de desenvolvimento e desempenho infantil. No futuro, né, acredito que no próximo semestre, aí, 2021, vamos abrir com especialização em neurofuncional da criança e adolescente na área da fisioterapia. E eu convido vocês a seguir os projetos de extensão que nós temos, para vocês conhecerem lá no Instagram, @orientafisio e @esportes.starsbrasil, ok? Muito obrigado, pessoal. Falei até, né? Bem, então acho que agora tem as perguntas, né? Isso. Então, agora a gente vai para as perguntas, né? Que 8h30 a gente vai ter a nossa segunda palestra, mas até lá dá para a gente responder algumas. Ótimo. Aí. E o pessoal estava perguntando aí da palavra-chave, só para deixar claro que a palavra-chave e o link vai ser enviado no final da outra palestra. Então, vocês fiquem atentos aí para a próxima palestra também, que ela vai aparecer na tela de vocês, tá bom? E a gente teve duas perguntas, Hércules, que foram as primeiras, uma que foi da Jamile e depois uma do Igor. Não sei se você achou aí no canto. Não, estou procurando aqui. O pessoal web te falou que eu tinha uma hora. Vou colocar na tela. Que eu tinha uma hora para falar e eu aproveitei, viu? Eu vou colocar a da Jamile na tela aqui para você, tá, então, que foi favor. A primeira. Então, é possível avançar de nível, né, GMFCS, com tratamento adequado? Excelente pergunta, Jamile. Então, vamos entender. Eu imagino que você está perguntando em relação ao avanço, por exemplo, GMFCS 1 para 2, 2 para 3, 3 para 4. Se for essa pergunta, não. Né? Atualmente, não tem nenhum estudo que mostre uma mudança de nível, né, entre os MFCS 1, 2 e 3. Tem algumas discussões em relação, principalmente, a desfechos de uma cirurgia chamada de risotomia dorsal seletiva, mas, em princípio, essa mudança não é possível. O que é possível, e aí nós, fisioterapeutas, vamos atuar de forma brilhante, é que dentro de um mesmo nível do GMFCS, a gente pode potencializar para que ele seja um bom GMFCS 2, para que ele seja um ótimo GMFCS 3, para que ele seja um ótimo GMFCS 4 e assim por diante. Então, dentro de um mesmo nível, a gente consegue potencializar os aspectos, né, de funcionalidade e minimizar as incapacidades nessas crianças. A outra pergunta que a gente tem, então, é do Igor. Vou colocar aqui. Ótimo, excelente pergunta, Igor. Então, pensando na prática clínica, como podemos inserir, né, as F-words com uma criança de... É isso mesmo, né? Com uma criança de família carente e com PC em níveis mais elevados. A implementação das F-words, ela é um desafio. Inclusive, eu e a professora Paula Chagas, em parceria com o professor Peter Rosenbaum,
escrevemos um editorial que deve ser publicado, né, e aceito aí nos próximos dias, estamos torcendo, que é justamente comentando sobre os desafios da implementação das F-Words em países de baixa e média renda, que é o nosso, que é o caso aqui do Brasil, né? Então, Igor, o que geralmente a gente faz na nossa prática clínica é que a gente tem diferentes famílias com diferentes perfis socioeconômicos, né, e educacionais. O que a gente costuma fazer é apresentar o vídeo das F-Words inicialmente para essas famílias, né? Então, a gente vai apresentar tanto o formato do vídeo quanto o formato dos banners, né? Então, tem banners em português lindos, a gente pode imprimir e colocar na nossa clínica e discutindo, né, com eles justamente o que, que eles entendem por essas palavras favoritas. A gente vai empoderando essas famílias. E existem algumas ferramentas chamadas ferramentas F-Words. Essas ferramentas F-Words, elas são fortíssimas aliadas para ajudar para que as famílias entendam e incorporem esses F-Words. Então, por exemplo, uma das ferramentas é um quadrinho, que a gente chama de collage, né, de colagem, e tem as palavrinhas favoritas. Então, ele tem que achar uma imagem, uma fotografia da família, por exemplo, e colar na família. Uma outra foto de um momento dele divertindo, que seria a diversão. Uma outra foto com os amigos, uma outra foto dele praticando saúde, né, numa praça, andando a cavalo. Então, existem algumas estratégias para que a gente consiga trabalhar isso também com as famílias. A gente utiliza, basicamente, muito diálogo, né, abordar essa entrada na família é isso, é muito diálogo, para que essas famílias se sintam empoderadas, e a partir disso, nesse processo, a gente vai, então, introduzindo esses aspectos aí das F-Words. Não é algo fácil, né? Mas a gente tem que tentar. Então, não é só para achar bonito o vídeo. É para que a gente consiga, juntos, encontrar maneiras e estratégias de introduzir. Inclusive, várias dessas ferramentas das F-Words foram elaboradas pelos próprios pais. Então, justamente apontando o quanto que esses pais se empoderam dessas estratégias. Mais alguma pergunta, gente? Eu tenho uma coisa aqui para falar, que quando você estava mostrando um slide com um skate, né? É tipo um skate adaptado. Isso. A gente sabe que tem vários outros, tem skate, tem para jogar bola também. Eu estava vendo um até que era para escalada. Para surf, né? Já vi também prancha de surf. Para esses GMFCS aí 4 e 5, né? Uhum. E aí eu estava pensando, quando a gente fala muito em acessibilidade, a gente só lembra ali do básico, né? Rampa, terreno liso, mas a gente esquece que isso não é o básico. Uhum. Até o lazer, que é uma coisa aí que está até na nossa Constituição, está no nosso SUS, a gente esquece, isso é um básico, e que a gente não lembra disso na hora de pensar em acessibilidade, principalmente para criança, né? Porque o lazer, o brincar ainda é muito mais importante. E aí, esses são uma forma, né? Esses equipamentos que hoje está vindo, tem até aí em BH, né? Tem o Circuito Inclusão, que eles têm muito esse negócio. Aqui tem o Superar, né, que é da Prefeitura de BH. Tem o Futebol 7, que é um futebol adaptado só para criança com PC. E isso que você comentou é muito importante, né? A CIF, e aí a gente pensando no domínio participação, a participação também é papel do fisioterapeuta, de promover participação. Isso é também intervenção, né? Então, não é só o hands-on, é só o que a gente faz na clínica, não. Então, a gente tem que pensar extramuros, além dos muros, como que a gente pode potencializar para que essa criança atinja toda a sua plenitude, né, e seja feliz, né, porque ela vai ter futuro, né, e como as próprias palavras disseram, né, o futuro é hoje. Então, o que a gente planta hoje, a gente vai colher daqui para frente. Bem lembrado pela Paula. Tem mais alguma? A Paula comentou aqui, né, que a gente tem acesso a todas as F-Words, né, as ferramentas das F-Words, né, Paula? Então, a gente, nesse editorial, a gente vai anexar também essas F-Words, e elas já estão disponíveis também para quem quiser lá no site do Kent Child. Eu posso mandar também para vocês lá no grupo
do Telegram. Obrigado, Paula. Estou vendo vários colegas aqui, Paula, Rosane, obrigado a todo mundo aí por estar aí agora, nesse horário, assistindo. Obrigadão. A gente aproveita para convidar esses professores aí para estar junto com a gente também na NFI, sempre que tiver alguma coisa, algum evento. Vamos chamar todo mundo aí para participar com a gente. A gente sabe que a NFI é dos estudantes, mas a gente precisa também da participação aí dos profissionais para a gente chegar nos objetivos da NFI. Ô, Heber, tem uma pergunta aqui, a Vivian Cirne, né? Mas um paciente com grau 2 não pode evoluir para um grau 1? O que que acontece? Existe uma certa estabilidade de MFCS. Pode acontecer de alguma criança mudar de nível, de classificação, porque à medida que o tempo vai passando, ela vai adquirindo novas habilidades. Isso pode acontecer. Mas por meio de estratégias de intervenção, isso ainda não tem nada ainda de intervenção que mude de nível. Como, por exemplo, ela falou de passar de 2 para 1 por intervenção, não. Isso, a Paula lembrou bem ali, as crianças são independentes de sua condição de saúde. Então, nós, fisioterapeutas, a gente não pode ficar atrelado à doença. A gente vai tratar, né, intervir nos aspectos da funcionalidade, né, ali os aspectos da incapacidade, e o nosso diagnóstico fisioterapêutico, ele é elaborado em cima disso, né? Então, quais são as barreiras, quais são os facilitadores para que a gente consiga promover maior independência para as nossas crianças? Então, se a gente não tem mais perguntas, você quer falar mais alguma coisa, Hércules? Quer encerrar? Não, eu queria agradecer, espero que vocês tenham gostado bastante, eu acho que é um tema que eu adoro falar, né? O professor já gosta de falar. Me deram aqui quase uma hora, fiquei aqui em êxtase. Falei, é hoje que eu vou falar muito. E só agradecer, eu acho que nós estamos avançando muito, estamos aí entrando na década de ouro da fisioterapia pediátrica, com vários profissionais engajados, pesquisadores, clínicos de excelência, de competência, e a minha sugestão é para que vocês nunca parem de estudar. Então, que vocês busquem sempre o melhor para os seus pacientes, porque é só assim que a profissão vai cada vez melhorar. Né, cada vez mais a gente vai avançar, e a gente avança junto, tá? Obrigado. A gente que agradece você, Cris, todo mundo gostou da palestra, todo mundo comentou aí, muito bem. Muito obrigado, igual você falou, é pesquisador, é professor, é pai, é mãe, e tá aí, da mesma forma, na correria, ajudando a gente. Muito obrigado, então, gente, então vou despedir aqui do Hércules, e vou dar início, então, à próxima palestra. E aí eu vou colocar, então, a Maite, que vai conduzir a próxima palestra, que vai ser sobre uroginecologia e oncologia, tá bom? Então, tchau. Espero que todo mundo tenha gostado aí da área da pediatria. É uma área muito boa. Vamos dar sequência. Boa noite. Oi, tudo bem? Estão conseguindo me ouvir? Qualquer coisa podem colocar aí no chat, para se tiver ruim o áudio ou algo assim. Então, agora nós vamos dar início, né, à segunda palestra da noite. Eu vou começar me apresentando, então. Meu nome é Maite, eu estou no quinto semestre de fisioterapia na Universidade Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Ao longo da palestra, eu vou mostrar a palavra-chave, tá? Que é necessária para o formulário, que vai ser enviado no final. E é importante que seja escrito exatamente como ela for mostrada, porque as letras maiúsculas e minúsculas fazem diferença. E hoje, como convidada, nós temos a professora Melissa Braz, ela com a palestra Fisioterapia no Pós-Operatório de Câncer de Próstata. Ela é professora adjunta da Universidade Federal de Santa Maria, tem mestrado e doutorado em Engenharia de Produção e Ergonomia pela Universidade Federal de Santa Catarina, especialização em saúde da mulher e aperfeiçoamento em saúde, em terapias manuais. Então, muito obrigada, prof, por aceitar o convite, né, nessa noite tão fria aqui em Santa Maria, de vir compartilhar um pouco desse conteúdo tão importante conosco. Olá,
Boa noite. Boa Estou ao noite. vivo já? Está ao vivo. Tudo certo. Tá certo. Boa noite a todos. Como a Maite me apresentou, eu sou a professora Melissa Medeiros Braz, leciono na Universidade Federal de Santa Maria e eu trabalho nas áreas de saúde da mulher, disfunções do assoalho pélvico e de oncologia. O nosso hospital, o Hospital Universitário de Santa Maria, ele é referência no tratamento do câncer. Então, nós recebemos bastante pacientes, e dentre os pacientes do sexo masculino, prevalece aqui no nosso hospital os pacientes que têm câncer de próstata. E aí eu vou conversar um pouquinho com vocês sobre a nossa experiência, tanto a experiência acadêmica quanto a experiência atendendo esses pacientes. A palestra se chama. Tu pode passar o primeiro slide, por favor, Maite? Fisioterapia no câncer de próstata. Sei que para vocês foi fisioterapia no pós-operatório do câncer de próstata, mas a gente vai ver daqui a pouco que, além da cirurgia, além da gente falar da questão operatória, existem várias outras variáveis no tratamento do câncer de próstata que precisam ser analisadas pelo fisioterapeuta. Pode passar, por favor, Maite. Então, quando a gente fala no câncer de próstata, ele é extremamente temido pelos homens. A gente está falando aqui de Santa Maria, né? Eu sei que tem gente do Brasil inteiro, mas a nossa realidade aqui do Sul e do Brasil é que a masculinidade, ela é muito vinculada à genitália e à sexualidade. Então, muitos homens têm medo de fazer o exame. Tem medo de descobrir o câncer de próstata pensando nas repercussões e principalmente sobre a sua vida sexual. A gente sabe a cobrança que tem em relação à masculinidade, em relação à sexualidade, em relação ao desempenho sexual. E isso muitas vezes acaba sendo bem sofrido para os homens. Quando a gente recebe os pacientes aqui na fisioterapia, muitos chegam extremamente constrangidos com algumas disfunções do assoalho pélvico, como a gente vai ver. Tanto disfunções sexuais, incontinência urinária, alguns com incontinência anal, e para eles é extremamente difícil, e é uma coisa que o fisioterapeuta deve levar em consideração. Pode passar o próximo, Maite. Então, pessoal, a gente vai fazer uma breve revisão sobre alguns aspectos anatômicos. Como a gente é fisioterapeuta, a gente vai falar sobre diagnóstico cinético funcional. E como a gente vai falar sobre disfunções do assoalho pélvico, a gente precisa considerar a musculatura do assoalho pélvico masculino. Aqui a gente vê de uma forma muito superficial a musculatura mais profunda, então principalmente o elevador ou levantador do ânus, e a musculatura mais superficial. A musculatura mais superficial, então, envolvendo isquio cavernoso, bulbo esponjoso, transverso superficial. A gente ainda vai observar ali o esfíncter anal externo. Quando a gente fala dessa musculatura, ela vai ser extremamente importante na reabilitação, né, na fisioterapia do paciente com câncer de próstata. Por quê? Porque essa musculatura aprofunda está diretamente envolvida na continência urinária, na continência anal, e quando a gente fala na musculatura mais superficial, na função sexual masculina. Todas elas serão afetadas na cirurgia. E o fisioterapeuta, então, trabalhando essa musculatura do assoalho pélvico, vai melhorar essas funções. Pode passar, por favor, Maite. A Maite está passando meus slides. Então, pessoal, aqui nós temos um corte do pênis. O que que a gente vai observar ali? A gente vai observar as estruturas eréteis. Naquela imagem superior, a gente tem um pênis flácido e um pênis ereto, em que a gente consegue ver que os corpos cavernosos e esponjosos, eles estão entumecidos, eles estão cheios de sangue. Se vocês forem lembrar daquela imagem anterior, a gente tem todo um grupo muscular que está passando ao redor do pênis, que está envolvendo o pênis. E quando a gente contrai essa musculatura, ela também vai ajudar nessa função vascular, ou seja, ela vai estar diretamente envolvida na ereção peniana. Então, o fisioterapeuta ele vai ter um papel bem importante treinando a musculatura do assoalho pélvico, visando melhorar a função sexual masculina depois do tratamento. Pode passar, Maite. Pessoal, só para a gente lembrar também, né? A gente tinha falado que outro fator que vai ser alterado, né, no tratamento é a continência urinária.
E quando a gente fala da continência urinária, a gente consegue observar aqui uma imagem que tem uretra e bexiga. Quando a gente fala em continência, nós temos mecanismos intrínsecos, ou seja, que estão diretamente relacionados à uretra. E aí a gente vai observar uma camada interna, que é composta pelo selo mucoso, logo depois do plexo vascular e o esfíncter uretral liso. Depois, a gente tem o esfíncter estriado e nós temos a musculatura dos elevadores do ânus. Por que que a gente está falando desses mecanismos? Porque quando o homem faz cirurgia para ressecção da próstata, vai ocorrer a ressecção de uma parte da uretra. Então, o que que a gente vai observar? Necessariamente, a continência urinária dele vai estar alterada. Por quê? Porque a gente vai ter alterações vasculares e vai ter alterações musculares. Por isso que é importante a gente lembrar dessa questão. Então, além da musculatura da uretra, a musculatura do elevador do ânus também vai sofrer consequências, como a gente vai ver daqui a pouco. Pode passar. Então, aqui, só para a gente observar melhor a uretra, certo? Quando a gente fala de mecanismos intrínsecos, o que que acontece? Essa uretra, ela tem que estar coaptada, ela tem que estar apertada, fechada. Para quê? Para que durante a fase de enchimento da bexiga, essa pressão uretral esteja maior do que a pressão da bexiga, para evitar que haja perda de urina. O que que vai garantir essa pressão? Como a gente estava falando, o selo mucoso, que é mais interno, a camada vascular, que é extremamente importante, que vai ajudar na coaptação, e também a camada muscular. Pode passar. Então, quando a gente vai falar do esfíncter uretral e da uretra, a gente vai pensar em duas partes. Uma parte mais proximal, que é a parte que está mais próximo da bexiga, que tem continuidade com o colo vesical, certo? Então, ela começa o esfíncter uretral no colo vesical, passa pela próstata, pela uretra prostática, ou seja, toda aquela parte superior da uretra que está em continuidade, né, com a próstata, é chamada de uretra proximal. Toda essa parte vai ser removida quando se faz a ressecção da próstata. E aí nós temos uma parte mais distal, que é chamada de uretra bulbar, que é composta, então, por aquelas estruturas que a gente tinha comentado, mucosa, esfíncter, tá? E toda essa parte vai ser inervada pelo nervo pudendo. Pode passar, por favor. Falando um pouquinho sobre o câncer de próstata, a gente vai fazer uma breve revisão e aí a gente fala sobre o tratamento e depois sobre a fisioterapia, tá? Quando a gente fala do câncer de próstata, ele é a sexta causa de morte por câncer entre homens no mundo. Ele é o segundo câncer mais comum em homens brasileiros, depois do câncer de pele não melanoma. E ele também é considerado um câncer da terceira idade. Por quê? Porque a maior prevalência está em homens a partir dos 65 anos de idade. O que que é importante a gente saber? A gente comentava antes sobre a importância do rastreamento, sobre a importância de fazer os exames, e muitas vezes os homens acabam relutando bastante por medo. E aí o que que acontece? Quando esses cânceres são diagnosticados, às vezes já estão em estágios mais avançados e com repercussões mais fortes para esse homem, né? Pode passar, por favor. Então, só para a gente ver ali, né? A gente está falando do câncer de próstata, mas o que que é a próstata? A gente consegue ver ali na imagem, ela é uma glândula que está situada abaixo da bexiga, então a gente vai observar ali a continuidade dela com a uretra. Ela é responsável pela secreção prostática, né? Ela produz o líquido espermático, que contém nutrientes e serve de veículo para os espermatozoides. O que que é importante a gente saber, pessoal? Ela não é responsável nem pela ereção, nem pelo orgasmo. Por quê? Muitos homens, eles acabam receando ter que fazer a cirurgia, a ressecção total da próstata, né? Tirar a próstata e depois disso perder a sua capacidade de ter ereção, perder a sua capacidade orgásmica. Às vezes ocorrem disfunções sexuais, mas elas não estão diretamente relacionadas com a próstata, e sim com outras alterações que a gente vai ver. Pode passar. Então, olhem só, pessoal, aqui a gente consegue ver duas imagens. Na primeira, então, a vista frontal de uma próstata normal da bexiga. Na segunda, a gente tem uma próstata aumentada. E aí, o que que acontece? Vocês estão vendo que quando aquela próstata está aumentada, ela se projeta em direção à uretra,
ela diminui a luz da uretra e aí o homem começa a ter alguns sintomas, começa a manifestar algumas queixas. Essas queixas, elas vão ser muito semelhantes, independente de ser um câncer de próstata ou alterações benignas como a hiperplasia da próstata, certo? Então, o que é que esse homem vai sentir? Dificuldade para urinar, hesitação, ou seja, ele tem vontade de urinar, mas ele não consegue começar, ou às vezes não consegue terminar. Pode acontecer de sair um pouquinho de sangue na urina. Esse jato ele pode estar diminuído e, além disso, ocorre a poliúria, ou seja, micções urgentes. Toda hora esse homem tem que ir ao banheiro. Pode passar. Então, o que que a gente tem de fatores de risco? Vamos passar essa parte bem rapidinho. A idade, então a gente comentou, né, que é muito mais comum em idosos, então em homens a partir dos 65 anos. Pode acontecer em homens mais jovens. Quando acontece, o prognóstico é pior, a qualidade de vida ela também é considerada pior, certo? Por quê? Porque muitas vezes essa evolução é mais rápida. O câncer de próstata, ele é testosterona dependente. E aí, o que que acontece? Homens mais jovens têm uma produção maior de testosterona, consequentemente, ele tem uma evolução mais rápida. É mais comum em negros, em pessoas que tenham história familiar, geralmente história paterna, pai ou irmão, que utilizem hormônios sexuais esteroides. E então, nesse caso, a gente tem visto um aumento em homens jovens que utilizam anabolizantes, isso é bem importante. Os próximos fatores que eu vou comentar agora, eles estão relacionados à produção de testosterona. A dieta, que é rica em carne, em gordura, ela vai levar a um aumento da produção de testosterona, bem como a obesidade, porque os hormônios androgênicos, eles dependem da gordura. O tabagismo e o etilismo, então o etilismo ele está relacionado também à produção de testosterona. No tabagismo, a gente fala do tabaco, ele tem vários agentes carcinogênicos, então ele é fator de risco para quase todos os tipos de câncer. Além disso, homens que tenham tido infecções e inflamações, infecções sexualmente transmissíveis, prostatites, eles também têm mais tendência a desenvolver o câncer de próstata. Pode passar. Eu já tinha falado um pouquinho em relação aos sintomas, tá? Ele pode ser assintomático no começo, mas à medida que aquela próstata aumenta de volume e começa a comprimir a uretra, podem acontecer aqueles sintomas que eu tinha referido. Pode passar. Então, assim, ó, gente, esses sintomas, eles também ocorrem em doenças benignas, não só no câncer de próstata. E é muito importante a gente orientar os pacientes, porque é muito comum que eles tenham medo de fazer os exames, que eles não procurem o médico, não procurem o urologista quando começam com esses sintomas, dificuldade para urinar, aumento da frequência urinária, às vezes até algumas perdas urinárias, com medo de terem câncer de próstata, com medo de ter que fazer o exame. Então é importante orientar que mesmo nas doenças benignas, esses sintomas serão os mesmos, certo? Pode passar. Então, o diagnóstico. E aqui está o motivo pelo qual os homens acabam adiando a procura ao médico, né? Então, o que que acontece? O exame físico, o toque retal, ele ainda é o exame mais preciso. O que que a gente sabe? Nós temos também a dosagem laboratorial do PSA, que é a prova do antígeno prostático, mas ele não está alterado somente no câncer de próstata. Nas alterações benignas também, em outras patologias também, então o toque retal ele continua sendo necessário. E aí, se encontrar alguma alteração no toque retal, no PSA, é indicada a biópsia, tá? Além disso, se solicitam exames de imagem também, como ressonância magnética, a ultrassonografia transretal, tomografia e a cintilografia óssea. Por quê? Porque quando o câncer de próstata metastiza, é comum que ele metastize para osso, tá? Principalmente para fêmur, para membros inferiores. Então, por isso, se pede a cintilografia óssea também. Pode passar. Pessoal, agora a gente vai começar a falar sobre a parte do tratamento. E é extremamente importante a gente considerar que, além do tratamento cirúrgico, os demais tratamentos, eles vão trazer repercussões cinético-funcionais e o fisioterapeuta deve conhecer.
cada uma delas, certo? Seja em decorrência da cirurgia, seja em decorrência da rádio, do bloqueio androgênico. Então, a gente vai conversar um pouquinho sobre ele. Pode passar. Quando a gente fala do tratamento cirúrgico, aquela primeira imagem, a imagem superior, é de uma cirurgia chamada de ressecção retropúbica. Então, vejam que a gente tem uma incisão na linha de Fan Estil, nós temos uma incisão paramediana, tá? E aí, essa é a principal via de acesso. Quando não é possível fazer a cirurgia por esse acesso, nós temos a segunda imagem, que é a ressecção perineal. Então, vejam que ali a gente vai ter uma incisão que está passando no centro tendíneo do períneo, que vai lesar musculatura do assoalho pélvico. Tá? Daqui a pouco a gente conversa um pouquinho sobre esses dois tratamentos. Independente, né, da via de acesso, olhem ali embaixo. A gente tem a próstata em azul, no meio nós temos a uretra prostática. Se retira a próstata, se retira toda aquela parte da uretra, e aí se sutura a uretra proximal com, desculpem, a uretra distal com o colo da bexiga, como a gente consegue observar ali. Então, o que que a gente vai pensar de repercussões funcionais já nesse primeiro momento? Primeiro, se tirou uma parte da uretra, a gente vai ter alterações no comprimento do pênis. Esse comprimento, ele fica diminuído. Lembrem que a continência urinária, ela depende da integridade da uretra. Aqui a gente já teve alterações na integridade. Quando a gente pensa na continência urinária, a gente vai pensar também no formato da bexiga. Vejam o quanto essa bexiga ela está mais comprida, ela teve alteração no formato, né? Então, isso vai comprometer, sim, a continência urinária. A queixa de incontinência urinária é a principal, uma das principais que acontecem após a cirurgia. Quando a gente olha ali para aquela incisão abdominal, o que que a gente pode pensar? É muito comum que esses homens tenham queixas depois de fraqueza, de dificuldade de ativação do transverso do abdômen e do reto abdominal. É comum a gente encontrar homens que tenham feito essa cirurgia, que tenham diástase da musculatura, né, do reto abdominal. Por isso, a gente também vai ter que observar e vai ter que analisar. Uma complicação muito comum também é que haja aderência nessa cicatriz, né, que haja aderência cicatricial. E quando a gente fala em musculatura abdominal, existe uma coativação entre a musculatura abdominal e do assoalho pélvico. Então, eu não vou olhar só para a musculatura do assoalho pélvico, eu tenho que ver como é que está a função abdominal deste homem também. Quando a gente fala na segunda incisão, a incisão perineal, eu comentei com vocês que ela está passando no centro tendíneo do períneo, que é uma estrutura, então, músculo-fibrosa. Ela é extremamente resistente, certo? Para ali convergem alguns músculos do assoalho pélvico. E quando há lesão, quando há alteração nessa estrutura, no centro tendíneo do períneo, ocorre uma série de alterações na musculatura, que a gente comentou que tem algumas inseridas ali, mas também na postura. Tá? O que que acontece, pessoal? A gente sabe que quando estamos em pé, o nosso vetor de força, ele recai exatamente sobre o centro tendíneo do períneo, certo? Que ele tem uma certa resistência. E aí, quando a gente mexe nessa região e que ela perde um pouco da estrutura dela, isso vai desencadear, vai levar a alterações posturais também. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Passamos então, Maite, por favor. Pessoal, aqui a gente fala da radioterapia. A radioterapia também é um tratamento muito comum. A gente vai encontrar a maioria dos homens fazendo radioterapia e existem duas formas principais. Uma, a radioterapia externa ou teleterapia, onde há então a irradiação à distância, e a segunda, a braquiterapia. Na braquiterapia, a gente está vendo uma imagem ali embaixo, se utiliza um implante perineal. Então, ali, ó, vejam, existe um dispositivo que vai ser colocado, né, por via retal, que permite colocar agulhas. Então, a radiação, ela vai ser diretamente ali no canal retal, certo? Vejam a proximidade anatômica entre reto e próstata. Então, vai se irradiar aquela região.
A radioterapia geralmente é feita depois da cirurgia. Ali vocês estão vendo que tem próstata, né? Mas depois da cirurgia, obviamente, a próstata não estará mais lá. Mas a radioterapia, ela é uma terapia sistêmica que visa eliminar possíveis células tumorais que tenham permanecido naquela região. Em homens mais jovens, ou quando esse tumor é mais avançado, algumas vezes a radioterapia é feita de forma neoadjuvante, ou seja, antes da cirurgia. Para quê? Para reduzir aquela próstata, para reduzir o tamanho do tumor que depois vai ser operado. Então, vejam essa imagem ali, certo? Independente de ser uma radioterapia interna, com braquiterapia ou externa, o que que a gente vai observar? Uma série de consequências, uma série de alterações, disfunções do assoalho pélvico que o fisioterapeuta vai tratar depois. Pode passar, Maite. Então, pessoal, o que que é importante? Quando a gente fala da radioterapia, a gente vai pensar que ela vai gerar uma toxicidade anorretal. Vocês viram que ela está passando pelo ânus, pela região do reto. Então, o que que a gente vai observar? Essa toxicidade, ela é dose dependente, ou seja, depende da dose que aquele homem vai receber, que vai ser calculada pelo radioterapeuta, que depende de uma série de coisas, como o estadiamento, como o tamanho do tumor. Mas o que que ela vai gerar, essa toxicidade anorretal? Ela tem alguns graus, tá, pessoal? Acabei não botando os graus aqui, mas sim as repercussões mais comuns que são importantes para a gente. Incontinência anal. Então, aqui, quando a gente fala da incontinência anal, a gente está falando da incontinência a fezes e a flatus. Urgência. Essa urgência não miccional, mas a urgência fecal, ou seja, o homem tem vontade de evacuar, ele tem que sair correndo para ir ao banheiro, senão ele vai perder. E aumento da frequência fecal também, tá? Que musculatura que está diretamente envolvida, então, né, com a continência anal e que vai ser lesada pela radioterapia? O esfíncter anal, tanto interno quanto externo, o pulpo retal e o elevador do ânus. Aquela imagem ali de baixo é de um artigo de 2012 que está mostrando, né, primeiro a urgência. Então, a urgência fecal, ela está relacionada principalmente a lesões mais internas, como vocês estão vendo ali, levantador do ânus, certo? E a incontinência, quando a gente fala dessa incontinência, a incontinência induzida pela radioterapia, tá? Ela está relacionada a lesões principalmente na musculatura pulborretal e no esfíncter externo anal. Então, vejam, por mais que se calcule a dosagem para atingir diretamente a próstata, ela acaba atingindo os tecidos adjacentes. E dependendo dos tecidos que atingir, a gente vai ter esse tipo de consequência. Então, aqui a gente está vendo o primeiro grupo de disfunções que esse homem pode apresentar, que são as disfunções anorretais. Pode passar. Outra coisa muito interessante, pessoal, um artigo de 2015 que mostra que existe nível de evidência 1B falando que a radioterapia afeta a função da musculatura do assoalho pélvico. Nesse estudo, então, eles observaram, fizeram uma avaliação eletromiográfica e observaram que após a radioterapia houve diminuição da atividade muscular e da resposta contrátil na contração voluntária máxima. Tá? Então, o que que acontece? A radioterapia, ela acaba causando uma lesão tecidual bem forte sobre músculo, sobre tecido conjuntivo, sobre fáscia. Ela vai levar a fibrose dessa musculatura do assoalho pélvico e ela vai afetar a atividade contrátil. Então, por isso que não adianta a gente pensar só na cirurgia que esse homem fez. Eu também tenho que pensar. Ele fez radioterapia? Foi tele ou foi braquiterapia? Quantas sessões ele precisou fazer? Qual foi a dosagem? E o que que é importante a gente saber? Quando a gente fala das disfunções anorretais, né, da toxicidade anorretal, ela não é precoce, ela é tardia. Ela pode acontecer até 2 anos depois da radioterapia. Então, a gente tem que estar atento. Uma vantagem é que geralmente a gente começa a fazer fisioterapia antes desse período. E aí, muita coisa a gente já consegue prevenir.
Quanto mais a gente ativar aquela musculatura do assoalho pélvico, maior a chance de prevenir essas disfunções. Mas mesmo assim, elas podem acontecer. Pode passar, Maite. Ainda falando, gente, da radioterapia. A radioterapia pode estar relacionada à lesão nervosa, ela pode levar à lesão no nervo pudendo, e a gente sabe que o nervo pudendo, ele inerva a musculatura do assoalho pélvico, então ele está diretamente relacionado à função motora, tá, da musculatura do assoalho pélvico. Se há lesão nervosa, então é comum que esse homem tenha disfunções do assoalho pélvico depois. Além disso, a radioterapia está associada a alterações vasculares no reto e no ânus. Pode acontecer sangramento retal tardio, pode acontecer telangiectasia. Até 73% dos homens terão essas alterações vasculares. Tá? Então, eles podem ter queixas posteriores de sangramentos retais. E aí existe um artigo bem interessante do IEO e colaboradores de 2004. Eles fizeram o follow-up 2 anos depois da radioterapia e o que que eles observaram? Que tem diminuição da pressão anal, isso em decorrência, então, da lesão dos esfíncteres que a gente tinha conversado. A complacência retal, ela vai estar alterada. Então, o que que é essa complacência? É a distensibilidade da região retal. Quando a gente recebe o bolo fecal ali na região, né, a gente tem que ter um certo grau de complacência. Ela pode estar afetada em decorrência da radioterapia. Além disso, a sensibilidade, a percepção sensorial do desejo de evacuar também vai estar diminuída. Então, às vezes, o bolo fecal ele já está ali na região, já está na ampola retal, né? E aí o que que acontece? Quando o bolo fecal está ali, ele vai ativar aqueles mecanorreceptores que teoricamente levariam à percepção do desejo de evacuar. Como esse homem pode ter alterações sensoriais, nem sempre ele vai perceber aquele desejo. E isso também pode estar relacionado às perdas, tá? Outro dado bem interessante, pessoal. Saiu num guideline do ano passado falando sobre a abstenção do sexo anal. Isso é uma coisa bem importante para a gente conversar. Quando esses pacientes chegam com câncer de próstata, e geralmente idosos, tanto para a equipe médica quanto para a fisioterapia, a maioria dos profissionais de saúde pressupõe que esses pacientes são heterossexuais e nem se dão conta de perguntar sobre a orientação sexual. Se eles forem bi, se eles forem homossexuais, se eles forem homens que fazem sexo com outros homens, né, existe uma orientação especial para o sexo anal. O que que acontece? A gente viu que vai ter uma série de lesões, tanto musculares, quanto vasculares, quanto nervosas. Então, se indica que o homem se abstenha de sexo anal um pouco antes, durante a radioterapia e depois do tratamento. O que que esse guideline fala? Depois da radioterapia, 2 meses, pelas lesões teciduais, que são muito extensas. Depois da cirurgia, pelo menos 6 semanas. É importante, pessoal, quando o paciente vier nos procurar, a gente perguntar sobre a prática de sexo anal. Porque muitas vezes isso acaba passando e aí ele pode ter muitas lesões que vão agravar as disfunções do assoalho pélvico, nessas disfunções anorretais que ele já tem. Pode passar, Maite. Além disso, gente, uma coisa que é bem importante, eu estou com a apresentação aqui no meu computador também. É o seguinte, a gente falava antes que o câncer de próstata, ele é testosterona dependente. Então, algumas vezes é necessário fazer o bloqueio androgênico, ou seja, aquele homem, o nosso paciente, ele vai tomar medicações que vão bloquear, que vão diminuir a produção de testosterona. Porque se essa produção for muito alta, ela vai acabar alimentando o tumor, tá? Então, o que que acontece? Quando diminui a produção de testosterona, ele pode ter uma série de consequências que o fisioterapeuta vai ter que saber também. Então, é muito importante na avaliação a gente perguntar: o senhor está tendo, fez bloqueio androgênico, tomou medicação? Por quanto tempo o senhor tomou ou vai tomar, certo? O que que a gente vai observar? Diminuição na genitália externa,
A gente já observou que essa diminuição pode acontecer em decorrência da cirurgia, já que a uretra ela foi encurtada. E se a gente for pensar que toda genitália masculina, ela também é muito testosterona dependente, ela pode diminuir, tá certo? E a gente vai conversar um pouquinho sobre isso. O que é que acontece? Altera a autoimagem genital. É um termo que a gente não costuma ouvir muito, né? Ele é relativamente recente. Os primeiros estudos falavam de autoimagem genital feminina. E aí agora a gente está começando a falar da autoimagem genital masculina. Qual é a percepção que o homem tem sobre a sua genitália? E existe um questionário para isso. O Dr. Guilherme Tavares de Arruda está traduzindo ele, validando para o português do Brasil, porque ele ainda não é validado, é chamado de MGCIS. E esse questionário ele vai perguntar sobre se o homem está satisfeito com a sua genitália, com o tamanho, com o aspecto, com a aparência, se ele tem vergonha de se mostrar diante de um profissional de saúde, diante de uma parceira, certo? Porque o que que acontece? Muitas vezes, quando o homem tem alteração na autoimagem genital, ele tem mais vergonha ainda de se expor, né, diante da parceira, e isso vai afetar a vida sexual. Ele vai ter vergonha de procurar o médico. Então, são coisas que a gente precisa se atentar, certo? E o fisioterapeuta, ele também vai influenciar na autoimagem genital. A partir do momento que a gente treina a musculatura do assoalho pélvico, a partir do momento que a gente usa recursos, a gente pode afetar de forma positiva. Além disso, se houve bloqueio androgênico, né, que está diminuindo a produção de testosterona, vai ter diminuição do desejo sexual. É uma das grandes queixas do tratamento. E aí, pessoal, existem algumas correntes, certo? Uma delas vai falar que é em decorrência da diminuição da testosterona, outra vai falar que são aspectos psicogênicos, que sim, a gente tem que considerar. Esse homem ele está tratando um câncer e ele está tendo um tratamento que muitas vezes é bem difícil. Está fazendo quimioterapia, está fazendo rádio, já fez cirurgia, né? Então isso acaba alterando bastante a dinâmica do casal e o desejo sexual. É importante que a gente questione. O que que eu vejo na prática, pessoal? Até trazendo um pouquinho aqui para nossa história. Há alguns anos, quando eu entrei na universidade, nós tínhamos somente mulheres com incontinência urinária. Os primeiros pacientes do sexo masculino que chegaram foram as mulheres que trouxeram. Ai, o meu marido está perdendo urina, tu não pode olhar ele, vamos ver como é que ele está. É difícil que o homem busque. Depois, os médicos começaram a indicar. E hoje nós temos mais pacientes do sexo masculino do que do sexo feminino aqui no nosso hospital, né, no nosso ambulatório. Mas o que que acontece? Eles chegam falando que tem perda de urina. Quando a gente pergunta da função sexual, não, tá tudo bem, funciona tudo direitinho, não tem problema. Com a decorrência do tratamento, eles vão conhecendo a gente, aí é que eles falam que tem disfunções sexuais também, mas não num primeiro momento, tá? A gente tem que criar vínculo com o paciente. Claro, a gente pergunta desde o começo, mas não estranhem se eles não falarem no começo. Imaginem o quanto é difícil para um homem admitir que tem disfunção sexual, seja ela qual for. Quando a gente fala, né, ainda do bloqueio androgênico, pessoal, a testosterona, ela tem muitos, desculpem. A musculatura masculina, ela tem muitos receptores para testosterona. Assim como a mulher tem receptor para estrogênio na musculatura, o homem tem receptor para testosterona. Ou seja, quando ele faz esse tratamento aqui, ele perde massa muscular. Gente, isso é tão importante. A gente fala muito da musculatura do assoalho pélvico, quando está falando, né, da reabilitação pós-prostatectomia. Essa perda de massa muscular, olha o que que o estudo traz: glúteo máximo, quadríceps, ilho-psoa, sólio, ou seja, no membro inferior ele vai ter perda de massa muscular. Isso vai afetar controle postural, marcha, equilíbrio, aumenta o risco de quedas. Então pensem, esse nosso paciente geralmente é idoso, ele já tem um risco de quedas aumentado. Fazendo o tratamento para o câncer de próstata, mais ainda, o fisioterapeuta precisa pensar nessas questões.
como trabalhar equilíbrio, como trabalhar controle postural, certo? Observar, avaliar como é que está o membro inferior, se tem perda de massa muscular, se a função da musculatura está afetada. Pode passar. Gente, ainda tem mais coisa. Olhem só. Do bloqueio androgênico, quando diminui testosterona, o homem pode ter fogachos. Assim como a mulher que está entrando no climatério, né, esse homem que tem diminuição da testosterona, ele pode se queixar de uns calorões, assim como a mulher. Imaginem o quanto é constrangedor para o homem se dar conta de que tem fogachos, assim como uma mulher. Isso acontece por alterações vasomotoras. Se a gente for pensar que a testosterona, ela está relacionada a questões cardiovasculares, né? Ela tem uma função bem importante vascular. O que que vai acontecer com esse homem? Com diminuição da testosterona, ele está mais propenso a síndromes metabólicas, aumento da resistência à insulina, ele pode desenvolver diabetes, ele pode desenvolver osteoporose, ele vai ter ganho de peso, perda de massa muscular, ou seja, a composição corporal dele vai mudar. Isso aumenta o risco de doenças cardiovasculares. Vejam a importância da gente olhar esse homem como um todo e não só o assoalho pélvico dele. O fisioterapeuta vai ter um papel extremamente importante aqui, fazendo um treino aeróbico, um treino cardiovascular, pensando em tratar ou prevenir todas essas disfunções, tá? Quando a gente fala dessas alterações cardiovasculares de forma geral, isso também vai predispor mais ainda às disfunções sexuais, principalmente a disfunção erétil. Vocês lembram que a gente viu aquela imagem, né, dos corpos cavernosos e esponjosos que são eréteis? Se ele tem alteração cardiovascular, é mais fácil, é mais um fator de risco para ele ter disfunção erétil. Além disso, é muito comum a queixa de fadiga também. A fadiga, ela está relacionada à quimioterapia que esse homem vai fazer, alguns vão fazer, mas também ao bloqueio androgênico. A gente já viu aqui uma série de fatores que podem predispor à fadiga, como a perda de massa muscular, como a alteração da composição corporal, e a gente deve levar isso em conta também, porque se a gente for observar todas essas alterações, a tendência desse paciente, principalmente enquanto está num tratamento mais intensivo, né? Acabou de fazer a cirurgia, fez a rádio, está em bloqueio androgênico, é de diminuir a sua atividade. Muitas vezes eles acabam entrando em síndrome da inatividade. Se ele já está mais cansado e se move menos, isso reduz a independência funcional dele. Ele vai perder ainda mais massa muscular e ele vai ter mais tendência à osteoporose, mais tendência ao ganho de peso. Então, é muito importante a gente levar isso em consideração, tá? Pode passar, Maite, por favor. Gente, essa imagem aqui acabou ficando pequena. Depois eu vou compartilhar com vocês todos os artigos que eu utilizei, o material, tá? Mas essa imagem, ela é bem interessante. A gente consegue observar o câncer, uma imagem da bexiga e uma próstata com câncer, tá? E aí ela vai falar sobre os efeitos da atividade física sobre a progressão do câncer de próstata. O que que acontece? Quando esse homem faz uma atividade física regular, diminui os androgênios, ou seja, diminui a testosterona. Essa atividade vai ter efeitos antioxidativos também, vai aumentar o sistema imune, vai alterar os adipócitos, né? Ou seja, esse homem vai tender a perder um pouco, né, da gordura corporal. Além disso, vai ter efeitos anti-inflamatórios a prática de atividade física. Então, acaba levando a um tratamento mais eficaz. Lembrem sempre disso nos pacientes de vocês. Às vezes, a gente sabe que o tempo é curto quando ele vem para fisioterapia, mas a gente pode orientar para que ele faça em casa, né? Alguma atividade. Pode passar, por favor. Então, aqui, pessoal, tem alguns estudos, tá? De forma geral, então, o que que se recomenda? Eu trouxe a recomendação do American College of Sports Medicine, que é específico para pacientes com câncer de próstata. E aí, o que que eles falam? Que esse homem deve realizar um exercício aeróbico moderado, 150 minutos por semana, ou
um exercício aeróbico vigoroso, 75 minutos por semana. Nessa recomendação, eles não falam de uma frequência, certo? Mas em termos de minuto. E aqui, quando a gente fala da intensidade do exercício, pode ser calculada de diversas formas. Mas a gente pode usar aquela fórmula clássica, 220 menos a idade, e aí ver a porcentagem que a gente quer trabalhar, tá? Tem um estudo aqui embaixo, o pessoal do Chaves. O que que ele observou? A gente está falando que esse treino aeróbico moderado ou o treino aeróbico vigoroso, o treino aeróbico de forma geral, ele vai ter efeitos cardiovasculares bem importantes. E aí a gente falou que vai reduzir fadiga, que vai reduzir essa sensação de cansaço, vai melhorar a composição corporal, mas além disso, esse estudo, ele observou os efeitos desse treino aeróbico sobre a função erétil. Se a gente está falando que a função erétil depende da atividade cardiovascular, se eu melhoro a atividade cardiovascular, eu melhoro a função erétil. Não é o único recurso que a gente vai utilizar, vejam bem, mas é importante. Então, esse estudo, que foi do Gupta, de 2011, ele fez um treino aeróbico supervisionado por 8 semanas, observou o aumento da função erétil. Como é uma revisão sistemática, ele recomenda também, né, outro estudo que fez um treino moderado a vigoroso, 40 minutos, 4 vezes por semana. Ambos melhoraram a função erétil. O que que acontece? Acontece uma adaptação vascular quando a gente está fazendo atividade, né, no corpo inteiro, inclusive na região peniana, que aumenta a biodisponibilidade do óxido nítrico. O óxido nítrico está diretamente relacionado à ereção. Tá? Além disso, gente, o que que acontece? Quando a gente fala dessas disfunções sexuais, a gente já viu que elas podem acontecer pela cirurgia, pela radioterapia, pelo bloqueio androgênico. Vamos dar uma olhadinha nas taxas. Olha só, até 93% dos homens vão ter disfunção sexual em decorrência do câncer de próstata. O que que eles vão ter? Disfunção do orgasmo, ou seja, dificuldade ou ausência de orgasmo. Isso vai estar diretamente relacionado à musculatura do assoalho pélvico. A gente sabe que quanto pior a função, quanto mais fraco aquele assoalho pélvico, principalmente elevador do ânus, pior a função sexual, piora a capacidade, né, de ter orgasmo. Disfunções de ejaculação, então tem alguns homens que, em decorrência do tratamento, aqui principalmente a radioterapia e a ressecção cirúrgica, podem não conseguir ejacular, aí a fisioterapia não pode fazer nada, ou eles podem ter ejaculação prematura, aí a fisioterapia vai ajudar também, certo? E as disfunções de dor, elas são muito comuns, principalmente em decorrência da radioterapia. Depois, quando a gente for falar da físio, a gente vai falar um pouquinho disso, tá? Seja dor no pênis, no testículo, no reto, embaixo do ventre. Claro que isso vai afetar a função sexual, vai afetar a qualidade de vida desse homem. Pode passar, Maite. Além disso, gente, olha só, dependendo então desse bloqueio androgênico, se ele for prolongado, o homem pode desenvolver ginecomastia, ou seja, né, o aumento das mamas, e a diminuição dos pelos corporais. E isso vai levar a alterações na autoimagem corporal. São coisas que geralmente o fisioterapeuta não trabalha também. É importante que a gente atente, certo? Pode passar. Isso. E aí a gente fala, né, da principal disfunção do assoalho pélvico que vai acontecer em decorrência do tratamento, que é a incontinência urinária. A incontinência urinária vai ocorrer tanto em função da lesão esfincteriana pós-prostatectomia, como a gente viu, de lesão esfincteriana em decorrência da radiação, a gente viu o quanto a radiação ela altera vasos, ou seja, a gente viu que o mecanismo de continência urinária são os vasos, certo? Então, ele vai diminuir ali a irrigação. Além disso, muitas vezes ele vai promover radiodermites, queimaduras ali na região, que acabam afetando também, né, esfíncter, traumas esfincterianos, nervosos ou das estruturas de suporte. Aqui a gente está falando de músculo e fáscia.
Lembrem que quando a gente fala da radioterapia, da cirurgia, eles vão afetar também músculo e fáscia, certo? E aí, o que que é mais comum? Primeiro, a incontinência urinária de esforço. Então, aqui no esforço, esse homem vai se queixar de perda urinária quando tosse, quando espirra, quando pega peso, quando aumenta a pressão intra-abdominal. Ele não tem um mecanismo de fechamento bom o suficiente. A uretra dele não está coaptada o suficiente. A musculatura, né, do elevador do ânus e a musculatura do assoalho pélvico não dão conta desses aumentos da pressão intra-abdominal. Depois, é comum também, até 30% dos homens podem desenvolver incontinência urinária mista, em que, além do esforço, eles vão ter urgência, ou seja, tem vontade de fazer xixi, tem que sair correndo para ir ao banheiro, senão ele vai perder urina. Quando a gente fala da incontinência de urgência, ela está relacionada a alterações no detrusor, que é a musculatura da bexiga, musculatura lisa. Isso pode acontecer tanto por causas neurológicas, pode acontecer, então, lesão nervosa durante a cirurgia, mas principalmente na radioterapia, e por questões mecânicas também. O que que é essa questão mecânica? Lembram lá da cirurgia? Quando eu falei para vocês que aquela bexiga ficou mais esticada, que ela ficou mais repuxada, isso acaba afetando também a contratilidade do detrusor. E aí o que que acontece? Muitas vezes, quando está na fase de enchimento, ou seja, quando aquela bexiga está, né, se enchendo de urina, aqueles receptores, eles vão gritar, eles vão estar alterados, e aí a pessoa pode ter perdas urinárias. Quando a gente fala, então, da incontinência urinária de urgência, muitas vezes ela tem causas autonômicas do sistema nervoso, certo? E que estão relacionadas, então, a contrações do detrusor na fase do enchimento. O normal é que ele contraia só na fase de esvaziamento, quando a pessoa está urinando, né? Quando ele contrai durante a fase de enchimento, podem acontecer essas perdas de urgência. Então, o que que a gente observou aqui de forma geral, né, de disfunções que o fisioterapeuta vai ver depois do assoalho pélvico? Incontinência urinária, incontinência anal e disfunções sexuais, fora todas as outras alterações musculoesqueléticas e metabólicas que a gente conversou. Vejam quanta coisa tem para a gente fazer, né? Pode passar, Maite. Então, vamos falar da fisioterapia. Pessoal, eu vou falar um pouquinho para vocês da nossa experiência aqui, certo? Eu sei que tem gente do Brasil inteiro assistindo, que tem realidades muito diversas, tem pessoas que já trabalharam com esse tipo de paciente, tem pessoas que não. Qual é a nossa realidade aqui? No nosso ambulatório, aqui no nosso serviço, a gente trabalha principalmente com treinamento da musculatura do assoalho pélvico, né, com manobras não invasivas, com tratamento comportamental. A gente sabe o quanto a eletroterapia, o biofeedback, os aparelhos ajudam, mas são recursos que a gente não dispõe. Eu vou falar um pouquinho para vocês, sim, desses recursos. Eles são importantes, mas a nossa realidade aqui é trabalhar com cinesioterapia, com tratamento comportamental. Pode passar, por favor. Então, aqui, quando a gente vai avaliar esse paciente, uma coisa que eu sempre comento com os alunos. É muito difícil para o homem chegar na fisioterapia. Eu comentei com vocês que eles são muito envergonhados. E outra coisa, eles não sabem que a gente vai fazer a avaliação do assoalho pélvico. A maioria dos homens não faz ideia. Não chega, ninguém chega na fisioterapia pronto para mostrar as partes íntimas. Qual é a nossa realidade aqui? No primeiro dia, a gente vai fazer a anamnese, a gente vai fazer os testes físicos, né? E vamos fazer a avaliação do abdômen, do assoalho pélvico, a gente faz no segundo dia que o homem vem. A gente explica, a gente mostra imagens, a gente justifica por que é que vai fazer aquela avaliação. E sempre com o consentimento do paciente, tá? Aqui no nosso serviço, a gente não faz avaliações invasivas, eu sei o quanto são importantes, mas a gente tem alunos de graduação, né, que nem sempre tem esse preparo para fazer. Eu comentei com vocês que a gente não dispõe de muitos recursos. E além disso, outra coisa que a gente acaba se deparando bastante aqui, os homens aqui do Sul, eles têm muita resistência a fazer tratamentos invasivos. Eu sei o quanto são importantes.
e o quanto a gente encontra de resultados, mas a gente precisa estar muito bem respaldado e justificar bem para esses homens. Eu já ouvi história de muitos homens dizendo: ah, eu fiz fisioterapia com a fisioterapeuta que sabia, né? Mas ela quis fazer umas coisas lá, eu não quis, aí eu vim para cá. A senhora não vai fazer nada de invasivo, né? Infelizmente, é um receio muito grande. Então, a gente tem que estar bem respaldado e se justificar, tá? O que que é importante aqui, então? O que é que deve conter nessa ficha de avaliação? Os dados de identificação. E aqui é importante a gente saber o estado civil e se esse homem é sexualmente ativo. Nem todo mundo que é casado é sexualmente ativo, né? Como é que ele se identifica enquanto gênero? É importante também. E a orientação sexual, que a gente conversava antes. A profissão é extremamente importante, porque lembram que a gente conversava que na incontinência, né, tanto anal quanto urinária, de esforço, esse homem vai perder fazendo esforço? Às vezes a gente tem homens que são agricultores ou que trabalham fazendo esforço e que acabam tendo perdas no trabalho. É importante, tá? Porque depois, quando a gente for treinar a musculatura do assoalho pélvico, a gente costuma fazer um treino funcional, num estágio um pouquinho mais avançado. A gente vai treinar essa musculatura na situação que ele perde urina ou perde fezes ou perde gases. Se ele perde jogando futebol, não adianta eu só treinar deitado com esse homem, né? A gente tem que treinar na situação que ele perde. A história clínica, então, saber qual é a queixa principal. E lembrem que nem sempre esse homem vai dizer no primeiro dia qual é a queixa principal dele, a gente vai sempre explorando. Os hábitos de vida, a história da doença. Então, é importante a gente saber do câncer, da gente saber qual foi o tipo de tratamento que ele fez, a gente já viu o quanto é importante. Se ele continua tendo um seguimento com o médico. Já aconteceu da gente ter paciente que não voltou para as consultas médicas, que apresentou metástase, e aí o fisioterapeuta tem que saber. Lembrem que os locais mais comuns, né, de metástase são nos ossos, principalmente fêmur, coluna, e aí a fisioterapia ela vai ter que ter um cuidado todo especial, certo? Então, quais são os antecedentes, os tratamentos, medicação. Muito importante também, pessoal, quando a gente fala da medicação, a maioria dos pacientes, depois que faz o tratamento, depois que faz a cirurgia, tem prescrição de sildenafil, ou seja, do Viagra, né? E tem muitos homens, dentre os nossos pacientes, que têm medo, que não querem tomar o remédio, porque acha que vai fazer mal. Então, é importante até para que a gente possa orientar. Se está prescrito, se foi o médico, né? Se foi a equipe que orientou, é importante que ele tome sim. Às vezes, esse homem tem uma disfunção sexual, a gente está trabalhando a musculatura do assoalho pélvico, mas ele não está tomando a medicação. E aí não vai ter o efeito tão adequado, né? Tão desejado. Importante sempre perguntar: e aí, está tomando? Não esqueceu? Certo? A história sexual, né? A gente saber então. Existem alguns questionários específicos, como o IIF, que é o Índice de Função Erétil, para a gente saber como é que está a vida sexual, e a história oncológica também. O exame clínico ou físico, a gente vai conversar daqui a pouquinho, e observar os exames complementares que esse paciente traz. Quando a gente fala da fisioterapia, que a gente fala do diagnóstico cinético funcional, né, não interessa, a gente vê muitas vezes o diagnóstico do médico, né? A gente vai saber, a gente vai avaliar quais são as estruturas que sofreram alterações e quais são as alterações cinético-funcionais que ele tem. O que que a gente vai observar e o que que a gente vê em decorrência do tratamento? Primeiro, esse homem pode ter alterações vasculares. Vocês viram que pela cirurgia, pela radioterapia, pelo bloqueio androgênico, já vai ter. Se eu pego um homem que tem histórico de diabetes, de hipertensão, essas lesões vasculares serão bem maiores. Então, é importante que essas comorbidades, elas estejam tratadas para que a gente possa ter bons efeitos também. Estruturas nervosas, a gente falou principalmente do nervo pudendo, né, que está bem relacionado à função motora da musculatura do assoalho pélvico. Também pode ser lesado no tratamento e, além disso, esse paciente pode ser, por exemplo, diabético. No paciente diabético, é comum ter neuropatia periférica no assoalho pélvico também. Então, o que que adianta, né? Ele está tratando, tá, com uma diabetes descompensada, ele vai ter alteração nervosa,
E aí, o nosso tratamento não vai ter o mesmo efeito. Da mesma forma, as estruturas miofaciais a gente vai avaliar também, foram afetadas no tratamento. Mas, além disso, esse homem já tinha alguma outra patologia miofacial? Ele tinha alguma condição que afetasse músculos e fáscias, né, da pelve e do assoalho pélvico, mais especificamente? A gente vai observar. E aqui pensem que a nossa anamnese vai ter que captar, então, alterações nessas estruturas para a gente poder fazer um tratamento adequado. Pode passar. A nossa avaliação. Então, no primeiro dia, né, ainda não cheguei lá no assoalho pélvico, estou preparando o sujeito. Nós vamos avaliar o padrão respiratório. É bem importante, pessoal, e existe uma sinergia entre diafragma respiratório e diafragma pélvico. Se a musculatura, se o diafragma não está funcionando bem, o assoalho pélvico também não. Então, preciso avaliar. Vou observar o abdômen desse paciente, as cicatrizes, se tem aderência, como é que está a aparência, fazer o teste da diástase, testar função muscular, né, principalmente reto abdominal e transverso. Então, ali na palpação, eu posso observar a ativação do transverso, como é que ele se comporta durante o aumento da pressão intra-abdominal. Vou observar também se ele tem uma pelve ante ou retrovertida, a postura, como é que está a mobilidade da pelve. Ali tem alguns grupos musculares que são importantes de serem testados, não é só assoalho pélvico. Lembrem que a musculatura do assoalho pélvico, ela faz parte de um trilho anatômico, de um grupo de músculos. Então, muitas vezes, se esse homem tem uma alteração do assoalho pélvico, ele vai ter alteração do psoas, vai ter alteração dos adutores. Então, eu preciso observar e avaliar esse conjunto muscular, tá? Pode passar. Então, aí sim, no primeiro dia eu falei para vocês, a gente mostra imagens do assoalho pélvico, mostra imagens da musculatura para explicar, para justificar para esse homem. E aí, no segundo dia, a gente vai fazer, então, a avaliação do assoalho pélvico. A gente vai começar com a inspeção. Então, vejam aqui, esse homem vai estar, eu ia dizer em posição ginecológica, não, né? Ele vai estar deitado em decúbito dorsal, os membros inferiores em tríplice flexão. Eu vou observar essa região. Então, lembrem que ela pode estar queimada em decorrência da radioterapia. Muitas vezes, esse homem pode ter desenvolvido hemorroidas, fissuras anais. Eu vou observar o centro tendíneo do períneo desse homem. Vamos ver se tem alguma cicatriz aqui, caso a cirurgia tenha sido perineal. E aí, na palpação, eu vou ver se ela está aderida, tá? Então, observar toda a região. Além de observar a região, né, a gente vai colocar para cima, então, né, o escroto, o pênis. Depois, eu vou observar o pênis também. É importante a gente fazer a inspeção, porque podem ter lesões também, gente, em decorrência da radioterapia, tá? Então, se esse homem, não for circuncidado, eu vou expor a glande e vou olhar ali a região. Aí a gente vai explicando para o paciente e vai conversando. Depois, pode passar. Na palpação, aquele primeiro desenho que tem ali em cima, que está todo numerado, a gente vai palpar todas aquelas regiões para ver se tem dor. É muito comum esse homem ter queixa de dor, certo? E claro que vai afetar a função da musculatura. A sugestão é que se palpem todos aqueles pontos, fazer a palpação externa, tá? Não necessariamente a gente precisa palpar todos, mas é possível. Embaixo, aquela imagem inferior, ela tem alguns trigger points, tem alguns pontos gatilho. A gente costuma não se dar conta, né, que a gente tem ponto gatilho no assoalho pélvico, mas tem. E aí, então, muitas vezes o homem vai ter tensão e vai ter dor. Aqui nesse slide, a gente está vendo os externos. Depois eu vou mostrar alguns internos para vocês, tá? Essa imagem em verde ali, pessoal, ela está mostrando a distribuição do nervo pudendo. Então, caso tenha tido lesão do nervo pudendo, seja na cirurgia, seja na radioterapia, o homem pode ter uma distribuição de dor, como a gente vê naquela área verde ali. Todo um lado. Ele vai dizer que dói o testículo, dói o pênis de um lado só, porque lesou o nervo daquele lado. Claro que pode acontecer de lesar os dois lados, né? Mas é aquela distribuição da dor. Pode passar. Então, aqui, ó, socorro, gente, falta 10 minutos, pelo amor de Deus, falta muita coisa ainda. Eu vou passar um pouquinho do tempo, tá?
Então, aqui, gente, a gente consegue observar também pontos gatilho que devem ser avaliados. Vejam, na região de baixo ventre também é importante. E a gente consegue observar alguns pontos gatilhos internos também, tá? Que a gente pode avaliar por via anal, tá? Nem sempre a gente avalia, mas é possível. Pode passar. O que é que a gente vai avaliar, então? Vamos fazer a inspeção. Os testes neurológicos, eles são extremamente importantes também para ver se há integridade neural. Lembrem que se lesou nervo, a gente vai ter alteração funcional. Então, vamos testar, né, reflexos cremastérico, bulbo cavernoso e anal. E eu vou ver a inspeção dinâmica também, ou seja, vou pedir para esse paciente contrair a musculatura do assoalho pélvico. Gente, se as mulheres não sabem contrair, imagina os homens. A maioria tem muita dificuldade. Então, eu vou pedir para ele contrair. O que que eu tenho que observar? O movimento cranial, ou seja, né, está subindo a região do centro tendíneo do períneo. Vou observar se ele faz co-contrações, ou seja, se contrai adutor, se contrai glúteo, que não é esperado. Se ele consegue relaxar, também é muito importante. Tem muito homem que vai ter dor depois, porque não consegue relaxar. E aí vou observar também enquanto ele tosse, enquanto ele faz valsalva, certo? Como é que está a resposta? O que que é o esperado? Que tenha uma contração reflexa do assoalho pélvico enquanto esse homem tosse e faz valsalva. Na palpação, então, né? A gente vai palpar o centro tendíneo do períneo, vai ver se tem dor, vai fazer provas de função muscular, e aí naqueles grupos musculares que eu tinha mostrado antes. Vamos aplicar alguns questionários e observar se esse homem tem perda urinária. Pode passar. Então, aqui só para mostrar rapidinho, pessoal, a gente não aplica na prática clínica, tá? Mas para pesquisa é muito utilizado o pé de teste ou teste do absorvente. Para avaliar, então, e para quantificar a perda urinária, eu digo que a gente usa em pesquisa, por quê? Porque a gente precisa de uma balança de alta precisão para fazer esse teste. Nós não temos, tá? Mas é importante que vocês saibam que ele é utilizado. Pode passar. E aí, muito importante, já na primeira sessão, a gente vai entregar para esse homem o diário miccional. Existem vários modelos, aqui a gente tem um. Mas que ele vai registrar a frequência miccional dele. A gente sabe que o fisiológico é ele ir ao banheiro de 6 a 8 vezes por dia, nenhuma de noite. O tipo de líquido que ele está tomando e a quantidade, quantas vezes ele vai ao banheiro, quantas vezes ele perde, quando ele perde, quais são as situações, será que foi quando ele tossiu, será que foi quando espirrou? Será que ele está associado ao tipo de líquido que ele bebe? Quando a gente fala da incontinência de urgência, a gente sabe que está relacionada, né? Que tem alguns líquidos que vão irritar o detrusor. Então, é muito importante que a gente passe o diário miccional e que ele seja preenchido pelo menos por 2 dias, certo? E 2 dias que reflitam a realidade de vida daquela pessoa. Pode passar. Além disso, é possível também fazer a avaliação com biofeedback. Eu comentei com vocês que a gente não tem, mas ela é extremamente importante porque tá, ali a gente consegue ver algumas imagens, certo? O homem está posicionado em decúbito lateral, vai ser introduzido ali o balão ou a sonda. E o que que a gente vai conseguir observar? Primeiro, como é que está a musculatura do assoalho pélvico em repouso, como é que é o tônus de repouso, a atividade em repouso. Quando ele faz contração, qual é a intensidade dessa contração, como é que ele consegue fazer? Então, o biofeedback ele acaba na avaliação e no tratamento trazendo respostas bem importantes para a gente. Que muitas vezes, quando a gente está fazendo a contração, observando, mas não acompanhando pelo biofeedback, a gente acha que o homem está contraindo bem, mas nem sempre. O biofeedback ele vai trazer essa certeza para a gente, tá? Pode passar. Então, a gente viu todas essas disfunções, né, gente? Sexuais, sintomas urinários, anorretais, alteração de sensibilidade, dor. Quando eu vou avaliar a musculatura do assoalho pélvico, o que que eu vou olhar principalmente? Se ele está hiperativo ou se está hipoativo? Quando ele está hiperativo, quando ele está tenso, esse homem tem dor, esse homem tem trigger points, tem regiões ali de dor no assoalho pélvico, ele não consegue relaxar aquela musculatura. Quando ele está hipoativo, é comum que eu tenha diminuição da força, diminuição da resistência,
Então, eu vou ter que ver para que lado está pendendo essa musculatura do assoalho pélvico. O que que a gente avalia? Força, resistência, número de repetições de contração rápida, contração lenta, a coordenação, ou seja, né, a capacidade de contrair e relaxar. Se tem musculatura parasita, que ele também vai contrair. A pré-ativação, gente, a pré-ativação ela é extremamente importante. O que que é isso? Às vezes esse homem não tem alteração de força nem de resistência, mas o fisiológico é que haja uma contração, né, do assoalho pélvico sempre que há aumento da pressão intra-abdominal. Se eu vou tossir, esse assoalho tem que contrair, mas muitas vezes isso não acontece. E tem estudos eletromiográficos bem interessantes falando que atrasos de milissegundos podem levar a disfunções do assoalho pélvico, principalmente a perda urinária. Vou avaliar se esse homem tem dor também, certo? Pode passar. E aí, o que que a gente vai fazer, pessoal? A fisioterapia pélvica, ela vai ter alguns pilares. Quando a gente fala no tratamento masculino, principalmente pós-câncer de próstata, o carro-chefe é o TEMAP, que é o treinamento, né, dos músculos do assoalho pélvico. Então, a gente vai, sim, fazer com todos os pacientes o treino da musculatura do assoalho pélvico. Além disso, a terapia comportamental, a gente vai falar daqui a pouquinho sobre cada uma delas, rapidinho, senão vai ter me mata. Biofeedback, a eletroestimulação, tá? E aí, a eletroestimulação, posso utilizar eletrodos anais, perineais, né, ou de superfície. E a eletroterapia para as incontinências de urgência, seja urinária, seja anal. Pode passar. O que é bem importante? No primeiro dia, a gente já tinha falado sobre a importância da educação em saúde, mostrar imagens para esses pacientes, explicar para que serve essa musculatura, explicar sobre a fisiologia da resposta sexual, sobre a fisiologia anorretal, criar vínculo com esse paciente. É extremamente constrangedor para ele fazer fisioterapia, então o vínculo ele vai ser um grande aliado nosso. Não desvalorizar o paciente, isso é extremamente importante. Às vezes a gente acaba subjugando e acaba julgando o conhecimento do paciente. Então é importante, ó, não julgar a respeito das crenças ou da orientação sexual. Pode chegar um paciente para gente que tenha múltiplos parceiros, que seja bissexual, que conte que está traindo a esposa. Não nos cabe julgar, né? A gente vai melhorar a função dele e sem julgamentos. Pode passar. Gente, então assim, ó, o pré-operatório, né? A gente fala do pós-operatório, mas o ideal é que a gente consiga acompanhar esse paciente no pré. Por quê? Porque a gente vai ensinar ele a contrair a musculatura do assoalho pélvico. A maioria dos pacientes chega sem saber que tem músculo ali na região. Então a gente precisa ensinar, né? Então trabalhar tanto a propriocepção quanto a consciência muscular, já começar a educação em saúde ali. Eu bato bastante nessa tecla, né? O pós, e tá errado ali, não era pré, gente, era pós, tá? O pós-operatório, então, ele deve começar depois que o homem retira a sonda. Quando ele faz a cirurgia, como retira um pedaço da uretra, ele vai ficar com sonda. E é importante na nossa avaliação a gente perguntar quanto tempo ele ficou também, tá? Geralmente esse homem vai ficar até 14 dias de sonda. Depois que tira, aí a gente começa a físio. E aí a gente vai trabalhar com o treinamento da musculatura do assoalho pélvico, a reabilitação da musculatura e algumas orientações que são bem importantes. Primeiro, em relação aos protetores, é muito comum que esses homens utilizem no começo protetores para perdas urinárias, certo? Seja absorvente, seja Uropen. Então, a gente vai ter que orientar, porque às vezes esse homem não sabe usar, seja fralda geriátrica, tem muitos homens que usam absorvente, tá? Então, a gente vai orientar tanto em relação à frequência da troca, tem muito paciente que chega assado, porque acaba ficando muito tempo, tá? Uma orientação muito importante depois da cirurgia, que ele urine sentado por algum tempo. Isso vai ajudar a gente no esvaziamento da uretra. É muito comum que esse homem tenha uma complicação chamada de gotejamento pós-miccional. A gente vai falar um pouquinho mais sobre ela. Então, no começo, urinar sentado. E os pacientes são extremamente resistentes a isso. Eles acham que é coisa de mulher e não querem, mas é importante. E aí a gente explica, não é para sempre. É até treinar bem a tua musculatura, depois não vai precisar mais, tá? E aí a gente vai trabalhando no ganho de função da musculatura do assoalho pélvico. Lembrem, não é só força.
força, resistência, pré-ativação, coordenação, tudo isso a gente precisa treinar, tá? Eu trago aqui alguns estudos, pessoal. Vou passar bem rapidinho. Pode passar, por favor, Maite. Que aqui tem alguns protocolos, gente. Esse primeiro estudo aqui, que é do Milhoset, ele fala da importância do pré-operatório. Ele vai comparar pacientes que fizeram físio no pré e não fizeram. O desfecho é bem superior em quem fez no pré, tá? Então, ele começou 5 semanas antes e treinou com esse paciente deitado, sentado em pé, 3 vezes por dia, 10 contrações com 10 segundos de intervalo. Desculpem, era 10 contrações de 10 segundos com intervalo entre elas de 10 segundos. Então, aqui ele trabalhou fibras lentas, tá? E aí, no pós-operatório, depois da retirada da sonda, ele trabalhou com 3 a 4 séries de 8 a 12 repetições por dia durante 12 semanas. E ele teve um resultado bem interessante. Foram dois grupos, um que fez pré, o outro que fez só o pós. Então, quem fez o pré teve resultados bem superiores. Esse é um dos protocolos. E aí ele traz também a importância da gente trabalhar resistência com alto número de repetições e com pequeno intervalo entre as contrações. Tem estudos que chegam a trabalhar 120 repetições. A gente sabe que não é necessário, tá? Mas aqui a gente trabalha com o número de repetições mais alto. Pode passar. Aqui, gente, vários outros protocolos, tá? Eu trouxe alguns, mas eu vou dizer para vocês que eu não gosto de trabalhar com protocolo. É importante que a gente conheça o nosso paciente, que a gente avalie e que a gente faça um tratamento individualizado, conhecendo as necessidades daquele paciente. Então, de forma geral, primeiro, trabalhar a propriocepção. Ele tem que saber reconhecer e identificar aquela musculatura e como ela contrai de forma correta. Depois, a coordenação, ou seja, ele tem que conseguir contrair, mas relaxar também, senão ele vai ter dor, ele vai ter dificuldade para ter orgasmo, certo? Trabalhar a força e a resistência. Então, existem alguns protocolos, e aí vocês viram que quando eu quero trabalhar resistência, então eu trabalho repetições, né, com alto número, tanto rápidas quanto lentas, com pequeno intervalo. Quando eu quero trabalhar força, eu posso trabalhar menos repetições, mas na contração voluntária máxima, tá? E aí eu vou trabalhar também em diferentes posições. Lembrem, esse paciente não vai perder urina, fezes só deitado. Eu vou trabalhar deitado, sentado e em pé, e depois o treinamento funcional, ou seja, pensando nas atividades que essa pessoa exerce na sua vida diária, tá? E aí depois, então, a gente passa um programa domiciliar. Gente, é bem interessante, a gente costuma passar para os pacientes, tem aplicativos no celular que treinam, que despertam para a pessoa fazer a contração do assoalho pélvico, o fisioterapeuta pode pré-programar, e isso acaba aumentando bastante a adesão ao tratamento. Pode passar. A eletroestimulação, gente, é importante. O que que eu devo observar? Eu comentei com vocês a importância da gente saber se esse paciente continua fazendo o tratamento com o médico, porque se é um paciente que não está fazendo acompanhamento, se é um paciente que está descoberto, que tem risco de metástase, a gente deve tomar mais cuidado, tá? Mas se é um paciente que tem acompanhamento médico, a gente faz a eletroestimulação. A eletroestimulação, então, ó, tem um estudo aqui embaixo do Kenney, de 2019, que ele fala que a fisioterapia com treino da musculatura do assoalho pélvico mais a eletroterapia, ela foi ligeiramente superior do que só a cinesioterapia, tá? Mas na maioria dos estudos, eles acabam trazendo a importância do treino da musculatura do assoalho pélvico, tá? Nem todos vão mostrar a superioridade da eletro, não, viu? Como é que a gente utiliza esse eletro? Muitas vezes, quando o paciente tem dificuldade de fazer a contração, seja por lesões nervosas, né, seja por dificuldade de propriocepção, a gente vai utilizar, mas de forma ativa, ou seja, ele vai contraindo junto e ele vai aprendendo o movimento até que ele consiga fazer sozinho, tá? Então, posso utilizar eletrodos anais, né, ou de superfície, a gente vai olhar ali, vai melhorar a função da musculatura do assoalho pélvico, pode passar. Pessoal, aqui eu tenho duas formas de colocação. Uma, vocês estão vendo que tem dois eletrodos. Eles poderiam estar um pouquinho mais para baixo, tá? Eles estão, do lado do ânus ali. Então, eu posso utilizar essa forma. São os eletrodos de superfície.
Lembrando que é uma região que o homem tem muito pelo, então nem sempre eles grudam bem, a gente vai precisar fazer a tricotomia. E a outra forma, que é a endoanal, né? Então vejam que ali eu tenho um eletrodo anal. Ainda existem outras formas de aplicação, principalmente quando a gente fala de disfunção sexual, tá? Tem uma que a gente vai colocar um eletrodo no centro tendíneo do períneo e outro na base do pênis. Tá? Existem outras formas também. Essas são as clássicas. Pode passar. Vou passando mais rapidinho, eu passei do horário, né, Maitê? Mais 5 minutinhos, gente. Então, a terapia comportamental é importante. O que que eu vou fazer aqui? Lembrem que a gente solicitou para esse homem o diário miccional. A partir dali, eu vi os hábitos de vida dele. Então, eu vou reeducar esses hábitos de vida, certo? Para poder melhorar a função dele. Vai ser muito utilizada para incontinência urinária de urgência, tá? Então, eu vou observar quais são os hábitos desse homem que estão contribuindo para a piora dos sintomas, seja a posição que ele está usando para urinar, seja o tempo que ele fica com absorvente, seja o tipo de líquido que ele está ingerindo, e daí eu vou interferindo sobre esses fatores, tá? Pode passar. Então, aqui, ó, começo com o diário miccional, vou fazer o treinamento vesical, e aqui eu vou observar no diário qual é a frequência urinária dele. Ele está urinando 20 vezes por dia, eu vou ter que diminuir esse intervalo. Eu vou treinando, né, junto com contração da musculatura do assoalho pélvico, com técnicas de distração para que ele consiga espaçar um pouquinho mais. E da mesma forma, se for o contrário, né? Se eu observo que esse homem urina só 3 vezes por dia, eu preciso aumentar um pouquinho e vou treinando. As orientações alimentares, então vou observar o que que está interferindo aqui também, né? Se ele está ingerindo café, chimarrão, que vai atrapalhar. A ingesta hídrica, é muito comum que esse homem acabe ingerindo menos líquido por medo de ter perdas. Os hábitos de higiene e o KNAC, que é a pré-ativação da musculatura do assoalho pélvico quando esse homem vai tossir. Ele contrai, tosse, depois relaxa. Pode passar. Então, a gente viu que uma queixa muito comum é o gotejamento pós-miccional. Às vezes, esse homem acaba nem tendo mais perda urinária, mas essa queixa persiste, ou seja, ele terminou de fazer xixi, continua vazando, continua escapando. O que é que vai melhorar? Ele urinar sentado, porque vai pressionar a uretra e vai ajudar a esvaziar. Depois que ele finalizar a micção, ele fazer a massagem perineal ou a massagem uretral bulbar. Ou seja, ele vai pressionar a região do centro tendíneo do períneo e ele vai deslizando, ele vai levando em direção ao pênis, certo? Ele pode tanto fazer movimentos de bombeamento quanto movimento de deslizamento. E ele ainda pode, né, nesse horário, fazer a contração da musculatura do assoalho pélvico para ajudar a esvaziar, tá? Que senão acaba realmente perdendo. O biofeedback, ele também pode ser utilizado. Depois eu passo para vocês o estudo de Pérez, bem interessante, que ele vai utilizar, então, um protocolo de biofeedback para prevenir a incontinência urinária e a disfunção erétil. E ele observa bons resultados. Aqui ele já começa e muitos homens nem desenvolvem esses sintomas depois da cirurgia, tá? E o estudo de Kenen, ele acaba trazendo, então, os efeitos do biofeedback na disfunção erétil e na crematúria, ou seja, na perda urinária durante a relação sexual, também com bons resultados. Pode passar. Aqui, pessoal, outra técnica também que a gente utiliza muito é a estimulação do nervo tibial. Essa técnica ela vai ser utilizada para incontinência urinária de urgência. E aí, o que que acontece, né? Ela vai acabar inibindo, então, essas contrações do detrusor durante a fase de enchimento. Então, uma das formas é colocar os eletrodos, né, na região interna da perna, acima do maléolo e um pouco acima. Também pode ser realizada de forma parasacral, os eletrodos na região parasacral ou anal. E ali, alguns parâmetros, tá? Pode passar. A terapia manual, ela vai ser extremamente importante também. Quando esse homem tiver o assoalho pélvico hiperativo, quando ele tiver dor, quando ele tiver ponto gatilho. Então, o objetivo vai ser aliviar a dor e diminuir essa hiperatividade, essa tensão.
Tanto tem manobras externas quanto internas. Pode passar. Então, pode ser feita a massagem ali na região, com fricção transversa, com liberação miofascial, que vai ter resultados muito bons. A liberação de trigger points, a gente pode fazer manual, né, a compressão isquêmica, e existem instrumentos também, como o TheraWand, que vão ajudar. Os estímulos proprioceptivos, né, principalmente o tapping, vão ter resultado muito bom. Então, eu vou utilizar essas técnicas, né, de mobilização do tecido conjuntivo quando o paciente tem dor. Pode passar. E, para finalizar, quando o homem tem disfunção erétil, a gente acabou falando da fisioterapia de forma geral, certo? Por quê? Porque esses pilares, treino da musculatura do assoalho pélvico, comportamental, biofeedback, eletroterapia, eles vão servir para todas as disfunções do assoalho pélvico. Às vezes, a disfunção erétil ela acaba sendo um pouco resistente, refratária à fisioterapia. Nesse caso, é recomendada a vacuoterapia. E aí, nesse caso, claro, vai ser o médico que vai prescrever, o fisioterapeuta pode orientar em relação, né, à utilização do aparelho, desses dispositivos a vácuo. Lembrem de perguntar sobre a medicação, se o paciente está tomando, e é importante que ele faça terapia sexual também, que ele tenha acompanhamento com psicólogo, psiquiatra ou sexólogo. Pode passar? Agora nós terminamos. E mais, a gente focou no assoalho pélvico, lembrem de trabalhar o controle postural, marcha, equilíbrio, treino aeróbico, fortalecimento de membros inferiores e autoimagem corporal do paciente. A gente precisa vê-lo de forma integral. Pode passar. Eu agradeço, pessoal. Desculpem a correria, é um tema que eu sou apaixonada e tem muita coisa para falar. É difícil falar em uma hora só. Então, deixei ali o meu contato para quem quiser conversar comigo e boa noite. Não sei se temos dúvidas, Maite, ou não. Você já passou o tempo? Oi, prof, temos dúvidas sim. Vou perguntar, a primeira que foi colocada foi se tem algum dado sobre o câncer nas mulheres trans e se o procedimento é o mesmo. Que interessante, eu não sei. Mas, por favor, anota o contato da pessoa que eu vou pesquisar para poder informar. O que que acontece nas mulheres trans, geralmente, elas acabam fazendo um tratamento hormonal também. E esse tratamento hormonal, ele diminui a produção de testosterona. Então, penso que a incidência seja menor, eu não tenho certeza. Ah, mas fiquei muito curiosa para saber. Tá bom, prof. Mais uma. Crianças que passam pelo bloqueio androgênico sem realizar o tratamento fisioterapêutico e sofrem com as complicações quando adultas respondem bem ao tratamento? Respondem, tá, pergunta se elas vão fazer fisioterapia depois de adultas já, né? Elas passaram pelo bloqueio, não fizeram tratamento fisioterapêutico, sofrem com as complicações quando adultas, se elas respondem bem ao tratamento, sim. Quando elas fazem fisioterapia depois de adultas, sim, respondem. Na sua experiência clínica, os pacientes apresentam boa aceitação de um acompanhamento com um psicólogo? Alguns, infelizmente, alguns pacientes acabam achando que o psicólogo é coisa para louco, que ele não está louco, que ele não precisa. Os homens geralmente têm muita resistência para falar dos problemas sexuais, das dificuldades com as parceiras, então nem sempre eles aceitam, infelizmente. E a última, prof, é a. O Perfect é um bom parâmetro para ser usado para construir um protocolo para o paciente? Ó, interessante. Então, assim, ó, geralmente o Perfect é uma avaliação que a gente costuma fazer bastante nas mulheres. Nas mulheres, ela é feita por meio do toque bidigital, toque vaginal, e a gente vai avaliar força, resistência, número de contrações rápidas e lentas, capacidade de relaxamento. A gente pode pegar esses mesmos parâmetros para prescrever o tratamento para os homens, sim. A graduação da força, né, o tempo de. O número de contrações, o tempo de manutenção, o número de contrações rápidas e lentas, sim. Era isso, prof. Então, eu quero agradecer pela senhora ter aceitado o convite, dizer que tiveram muitos elogios, agradecer quem ficou também até agora nos assistindo
O link e a palavra-chave estão nos comentários. E é isso. Não sei se a senhora quer falar mais alguma coisa. Eu quero agradecer, pessoal, e dizer que é um tema que não se esgota aqui. Tem muita coisa para falar. É difícil falar em uma hora. Eu tive que sintetizar bastante. Espero ter despertado o gosto de vocês, a curiosidade de vocês para que estudem mais. E eu me coloco à disposição, certo? Quem tiver qualquer dúvida, pode entrar em contato. Então é isso. Muito obrigada novamente. Amanhã nós voltamos às 19 horas. Quem não está no link do WhatsApp, pode entrar em contato com o número que está na descrição e pedir para ser adicionado, porque lá está sendo enviados materiais e também os links diários para a palestra. E é isso. Boa noite.